Opa, opa, opa! Estamos no ar para mais um De Lavada Podcast. Eu, Vinícius Bueno, estou muito feliz mais uma vez de estar contigo aqui para essa nossa resenha semanal. Contra tudo e contra todos aqui no De Lavada Podcast. Pode vir parceiro nosso, pegar nosso dia da semana e fazer podcast mais cedo, não tem problema nenhum. Pode ter Abel Ferreira no Roda Viva, não tem problema nenhum. Pode ter jogo da discórdia no Big Brother, aqui é nós. Não tem jeito. Eu e meu parceiro João Paulo Capelanes. Você não esperava essa, hein? Eu não esperava um desabafo logo no começo do negócio. Receba. Adoro Luva de Pedreiro. Você tá bem? Graças a Deus, e aí? Melhor. Eu espero que aquilo que você acabou de fazer há pouco não se repita diante das câmeras. Eu estou com gases. E tá feio. Não posso falar. Podre. Sabe que acho que não tem nenhum problema você falar esse tipo de coisa, porque claro todo mundo que tem. Lógico. Mas eu vou falar, cara, eu misturei tudo no final de semana, cara. Quando eu falo misturar, ficar tomando uísque, cerveja. Não, cara, eu comi hot dog, feijoada, dois hambúrgueres, estrogonofe. E o que mais eu comi, cara? Eu comi um bagulho no Outback. Mano, sabe que não... Ah, é, bom, fiz... Ah, agora já foi. É, o... É que estamos com parceiro aqui. Esse lugar que eu falei aí, tá com um rodízio de uns frangos. Já viu isso aí? Não. Você vai, você pede, é como se fosse uma porçãozona de frango frito e vem vários molhos, tá ligado? E você vai pingando em vários. Acho que vem uns 12 molhos. Você nem gosta, é como, né? É como se fosse um fondue de frango frito com vários molhos. Mano, fantástico, velho. Ô, Casa Australiana. Se quiser, vá patrocinar nós. Nós estamos aqui no Foto 21, melhor estúdio de São Paulo. Se você quiser trazer o seu filho, a sua filha para tirar fotos, aquela, quem sabe, vida de modelo, vida de influencer, aqui é o lugar. Se você quiser ter um podcast como o nosso também, procura a rapaziada do Foto 21. Mande aí a sua mensagem, a sua DM no Instagram, @foto, com PH, é chique, foto, Foto21SP. E aqui no estúdio principal do Foto 21, no De Lavada desta semana, um convidado que eu tenho certeza que vai fazer todo mundo dar muita risada, com histórias de bastidor da profissão e também, claro, com muitas outras histórias que talvez não foram contadas em nenhum outro lugar. Aqui no Foto 21, você recebe hoje aqui no De Lavada, Eduardo de Menezes! Muito obrigado, muito obrigado! Aqui temos 86 câmeras, eu tô feliz demais, ainda mais sendo recepcionado pelo Vini, o carinhoso Mestre Vini, Edu. Pelo bombástico Capelanes. Hoje ele veio trazendo, né, uma alegria. Novos ares. Não, e falou pra mim que tem de 12 tiros. Daqui a pouco vem aquela forte dele, ele é demais. Ele falou, hoje eu não tô tão bem, mas ele passou a lista aí, que ele, se tá vivo já é uma vitória. É uma, né, vitória, cara? É uma vitória. Mas tá aqui, vamos na superação. Quantas vezes nós não fomos na superação também. E pô, obrigado pelo convite, eu sempre assisto vocês e eu queria estar aqui, né? Aí você me chamou, falei, vamos sim, com o maior prazer do mundo, e deu tudo certo. Legal, prazerzaço. Cara. Aliás, Capê, a gente que fica sempre trocando ideia com pessoas do nosso mundo, do mundo do jornalismo, a gente sempre fala que a gente recebe no De Lavada jogador, ex-jogador, treinador, mas muitos jornalistas esportivos, esse é o foco do De Lavada. É tentar trazer um pouco desse bastidor da pessoa, né? E... Ah, Amoroso veio aqui. Amoroso. Falei com ele hoje. O último programa, ele veio aqui. Esse é craque demais, né? Inclusive, nós estamos fazendo esse programa aqui, eu fiz a cobertura do Palmeiras hoje, né? Há um ano eu não sou mais setorista, mas hoje eu fui lá pra cobrir o Palmeiras e eu tava na frente do CT, na Academia de Futebol, e aí eu tô lá, pô, a gente, vocês sabem, vocês ficam muito na rua também, sempre passa um, dá um... Vai Corinthians! Ou então grita, vai Palmeiras, Palmeiras! Eu tenho mundial! Aí outro cara grita, pô, ô Capê, ô Vini! Aí eu tô lá, um cara começou a me avacalhar do outro lado, aí Edu, bababá, Edu, cara, eu falei, caramba, meu... Mas esse aí já passou um pouco do recado, tá mais violento, né? Quando eu olho, é um Amoroso com metade do corpo pra fora, na Mackenzie São Vicente, no carro. Aí ele começou a rir, tchau, Edu, tchau, entrou no carro e foi embora. Deixa eu te fazer uma pergunta, Edu ou Amoroso ou Lewandowski? Ah. No auge. No auge? Pô, Amoroso jogou bola, hein, cara? No auge. Ah... Os dois assim não pode, né? Muretou! Não, vou muretar muito, vocês vão ver aqui. Sabe por quê? Essa resposta dele deu problema. Semana passada, Amoroso falou, não, no auge, tecnicamente, jogou melhor que o Lewandowski. Cara, jogou bem, aí deu uma... Você sabe nessa história, a própria ESPN soltou. O pessoal do Sport Center postou. Mas vocês sabem da história do jogo muito, né? A ESPN, aliás, agradecer a ESPN pela liberação. Exatamente. Quando eu tava, entrou um menino lá, um estagiário, e eu falei assim, pô, eu tava o Djalminha, tava o Alex, tava o Djalminha, Alex, o Amoroso,
amoroso. Aí eu falei, cara, o Djalma jogou muito. O Alex, genial. O Djalma, genial. O amoroso, genial. Aí ele ficou olhando e falou, ah, o Alex, tá, o Djalminha. Porque o Djalminha, ele é também, ele é dessa geração, mas é um pouquinho antes até. E o menino ficou olhando, Djalma, Djalma. Aí eu falei pra ele, faz o seguinte, bota amanhã, bota no YouTube, amanhã você me fala. Aí ele botou no YouTube, viu, aí no outro dia ele veio e falou assim, cara, você tinha razão. Ele jogou muito. Eu falei, lógico, você tava de sacanagem. Eles não têm, é muito louco, porque esses caras jogaram muito, e eles falam dessa coisa de jogar no auge, e eles jogaram demais. E era, é claro, por isso que eu falo que é às vezes injusto comparar, porque lógico, são outros momentos, times diferentes, mas esses caras jogaram muito. Eu acho que o que eu vi de Djalminha, Alex, assim, é absurdo. Eu acho que é. Eu ia falar que a gente, até parafraseando o Ale Oliveira, quando ele veio aqui também no comecinho do nosso podcast, a gente vê quem é parceiro, quem é gente boa, quando você faz um convite, né? Porque o Ale falou isso, ó, a gente tem vários amigos, até a hora que você precisa, a hora que você faz um convite. O Edu, a hora que eu falei, cara, vamos colar, pô, eu assisto, vamos colar sim, obrigado, vai acordar não, logo pô, cedo. Eu acordo cedo, rapaz, depois vocês já tem filha, né? Não, filha? Não. Tem também. Até onde eu sei, não. É, isso que eu ia falar, às vezes pode fazer uma descoberta, mas... Dia dos Pais chegando é um bom momento. Mas enfim, aí eu tenho duas filhas, a Duda e a Malu. E agora elas estão numa idade que uma estuda num colégio, uma unidade do colégio, a outra na outra. Que é a menorzinha de 3 anos, vai fazer 3 anos, eu deixo ela. E a maior de 7 anos em outro lugar. Então eu tenho que acordar, é minha parte ali de levar. Então às vezes eu tô bem cansado. Mas eu vou com o maior prazer do mundo, que é um momento também bom. Velho. Não, a gente brinca muito e assim, a gente... Saúde, Edu. Quando a gente vai... que ele sempre faz isso comigo também, quando eu dou umas pescadas. Mas a gente, quando vai trocar uma ideia, fala, pô, quem que a gente vai chamar, quem a gente vai chamar? A gente chama a lista, né? A grande verdade é essa, que a gente chama a listinha aqui. E, cara, você ter vindo aqui e trazer experiência. Honra, porque você já foi em vários podcasts também, né? E a galera já te viu. Eu vou em no todo... Podpah, no Flow, você hoje faz, né? Eu não sei como é que fala direito, é canais Disney, né? ESPN, Fox, agora também, né? Agora, ESPN, né? Agora canais Disney, mas pode falar ESPN, porque a marca a Fox, né? A marca Fox aqui no Brasil, ela foi extinta. Ela, na verdade, ela foi. A ESPN. Foi abraçada, abraçou. Por completo, isso. Entendi. E aí ficou agora ESPN 1, legal. 2, 3 e 4. Legal. Mas a gente, pô, veio uma galera muito legal da Fox também pra trabalhar com a gente. Então pode falar ESPN, que também então tá tudo certo. E você é um cara que, por mais que você seja ainda jovem, né? A gente que é um pouquinho mais jovem que você, né? A gente, pô, te acompanha e te admira pra caramba. Só não vai falar que me via quando era pequeno. Não, aí não. Pô, aí você só sabe que, ó... Aí derruba, né? Cara, aí derruba. O amoroso é que, porra, eu te lembro. Quando eu era moleque, eu te via jogar. Caralho, esse negócio que me via quando era pequeno... Pô, eu, graças a Deus, tive a felicidade de trabalhar também no Desimpedidos um ano sem parar, né? Fazia o Debate a Sopra junto com o Bolívia. E aí o Livro, o Rude, eles iam lá. E aí faziam parte também da equipe. E aí eu ia na escola da minha filha tava com 6, 5, né? E aí era, pô, juntava a festa junina com os moleques de 12, 15, 16, 18, 16 ali, né? Estuda até 17. Aí na festa junina os moleques ficavam olhando, né? Aí um moleque veio e falou, pô, você é aquele cara do Desimpedidos e tal. Aí eu, beleza, pô, eu ficava muito feliz, honrado, porque é um público diferente também, né? A televisão tem um público, aí o YouTube também. E aí uma vez a minha mulher falou assim, nossa, mas só molecada te fala Desimpedidos. Eu falei, e esses moleques? Aí um dia eu perguntei pro menino, e você me acompanha faz tempo? Ele, sim, ó, você já no Desimpedido, você fez o Fred mais 10. Aí eu comecei a rir, falei, não, lá é uma honra, tal. Tá? Aí minha mulher saiu, a minha mulher falou, ele só te conhece Desimpedidos. Eu falei, é uma coisa interessante, porque são fragmentos, né, da sua carreira, assim. Então, pô, foi muito legal. Assim, eu falei, quando vem muita molecada, já sei que é mais do YouTube. Tio, né? Edu. É, o tio Edu. Tio eu já Edu. Tô agora fazendo mais da a velha guarda. Porque o Ale, vocês falaram do Ale, mas o Ale, ele também tem esse público. Na verdade, tem muita gente, você falou do tio Edu. O tio Edu também tem o público. Porque um dia me perguntaram, qual tá seu público no TV, no YouTube? Tá mais na hidroginástica, né? Às vezes eu tô na academia, elas estão vendo, aí eu falo, pô, que é legal. Elas olham pra você é jovem. Você é jovem, você fica olhando e fala, ui, tá bem demais, eu tô voando. E faz bem pro ego, né? Todas olhando. E elas mexem lá na academia, lá na Peralta, elas mexem aquele pra lá, espaguete pra lá e pra espaguete cá. Espaguete e aquele 50 centavos de olhinho, aquele olhinho meio pra fora d'água, e você passa na academia, é aquele espelhado, tem ouvido, eu falo, pô, tô voando, irmão, tô numa...
Ó, se você quiser mandar a tua pergunta aqui pro Edu, você pode fazer como o Jefferson André, que já mandou o superchat dele, daqui a pouquinho a gente vai registrar. Senta o dedo no like, que isso nos ajuda demais. Como a gente tá falando de idade, o KP sempre pergunta, né? Como era o Edu Menezes, criancinha, a tua infância, qual a tua primeira lembrança de vida? Fala um pouco da tua infância, onde foi, o que você lembra, o que você pode contar pra nós? Ah, cara, pô, eu nasci em São Paulo, né? Eu nasci na Vila Maria, na Zona Norte. E eu fiquei lá até uns 4, 5, 6 anos. 5, 6 anos, na verdade. Porque aí eu mudei pro Ipiranga, onde eu fiquei a vida toda, quase, né? Morando no Ipiranga. Aí... PIB alto, hein? Hã? PIB alto, Ipiranga. Eu adoro Ipiranga. Eu adoro Ipiranga. Eu gosto do Ipiranga. Tô sempre lá e... Aí mudei pra Zona Sul também, ainda em outro bairro. E aí eu sempre fui muito, assim, eu sempre gostei muito de futebol. E eu falava muito, ó, ou eu vou ser jogador, ou eu vou ser jornalista. E eu joguei, tipo, até uns 16, 17, depois parou, né, meu? Porque ele sabe. Aliás, eu lembrei esses dias que teve um amistoso uma vez, ESPN contra Bandeirantes. Cara, o Capelanes, ele bate tanto na gente. Eu? Mas ele bate tanto e eu ficava tão bravo, cara. Mentira! Que aí ele começou uma hora, ele fez assim, eu fiz assim, aí começou uma prova de 100 metros rasos de natação, um dando braçada no outro. E aí o juiz ficou olhando, acho que o juiz pensou assim, não vou nem dar falta, que é o primeiro que é um movimento tão ridículo dos dois. Eu não sei se você lembra lá no Playboy, uma noite, cara, foi Bandeirantes e ESPN. Ele é competitivo, velho. Muito, ele zagueiro. Ele bate bastante na gente. Não, zagueiro, eu tô numa fase, eu mudei de posição. Ah, é? Você tá jogando agora? Agora tá lá, só para Dang, não é, Guru? É? Agora tá de nove. Agora tá emagrecendo, né, Edu? Não, então é bom que você fica do outro lado lá e não bate tanto na gente. Mas teve esse amistoso nosso aí? Teve, você é louco, cara. A ESPN, ela sempre teve um time muito competitivo. É que a gente chegava muito em finais e não ganhava. Agora a gente ganhou uns dois títulos aí, tamo bem, mas eu parei também, que já deu 40 anos. Você tava jogando? Ah, pra mim. Tá novo, cara. Não, não, mas eu tô jogando futebol lá no bairro, tudo. Agora, no campeonato da imprensa, eu dei um tempo. Aí, eu tava falando da infância. E eu sempre falava isso, pô, eu quero ser jogador, eu quero ser... Jornalista. E aí, cara, eu continuei assim, sempre gostei muito dessa... Só que eu tive fases engraçadas, né? Porque, por exemplo, eu, quando era muito pequenininho, eu era muito gordinho. E eu jogava futebol no Atlético Ipiranga e me chamavam de Batata. É. Batatinha, que era gordinho e tal. É. E um dia eu cheguei no carro, falei assim, meu pai, pô, pai, os caras estão me chamando de Batata. Aí meu pai, jura por Deus? Meu apelido lá na Vila Maria era Batata. Aí ele ficou mó feliz, cara, tipo Batata e Batatinha. Aí, beleza, aí nós ficamos lá, tal, jogava lá, e aí eu era um gordinho, e eu vejo minhas filhas hoje fazendo isso, eu acho sensacional, porque a vida é muito louca, né? Ela vai reproduzindo as coisas, e aí minha filha faz uma coisa que assim, ela vai na cozinha mais velha, a menor também já tá fazendo isso, abre o armário, pega um bolinho, um biscoito, alguma coisa aí, dá aquele miguezinho por dentro da blusa e passa pro corredor. Eu fazia muito isso, eu tinha um armário embaixo do meu travesseiro, tudo, então eu gostava muito da... E aí depois cresci, fui emagrecendo e voltei, agora você pode ver que eu tô no caminho de Benjamin Button. Mas eu tô bem, cara. Aí eu era muito assim, sempre gostei de jogar futebol, jogava muito assim na rua, porque a gente jogava ainda num período que podia ficar na rua, né? Eu morei na Vila das Mercês também. E daquela região é o Magrão, o Volante, o Diego Cavalieri, tudo da mesma geração. Caras? Não, a gente era da mesma região, só que tipo com a mesma idade quase. O Magrão ainda é um pouco mais velho, 78. 78, acho que é 77. E o Diego é 80, 81. Então, eles eram daquela região. E naquela época tinha muitos campeonatos lá do Ipiranga, Vila Carioca. E a gente ficava jogando ali. Mas jogava também na rua, né? Que eu lembro que eu gritava o carro, aí tinha que parar. Parava, da hora. Gostava de jogar atacando pra descida. Dificultava fácil, um pouco. Né? E mas se chutar a bola, quem tem que pegar é o goleiro dos caras, né? Exatamente. A zaga dos caras. E é isso, mas eu sempre fui um cara que gostou. Eu sempre gostei muito de futebol. E narrava jogo, acho que vocês também, né? Eu tinha uma coisa muito louca, né, cara? Eu gostava tanto, assim, de televisão, de comunicação, que eu fingia que eu tinha uma televisão, cara. Eu desenhava a grade do programa. Ó, hoje tem um programa tal. Isso é coisa beira loucura, né? Você contar pra um psicólogo, ele vai tentar dar um remédio pra você. Mas a gente que fez a mesma coisa. É.
que é moleque, então a gente... Mas sabe o que é engraçado, Edu? Assim, eu não sei, no seu caso, você quando moleque já tinha esse diferencial de ou eu quero ser jogador, é, ou eu quero ser jornalista. É, por exemplo, no meu caso, eu nunca tive ninguém próximo a mim que era jornalista. Então, quando eu terminei o colégio, a duras penas... Fazendo, eu também não tinha, porque eu gostei muito dos colegiais, então eu fiz pelo menos umas quatro. Eu repeti três vezes. Que legal. É, não, você mas... também? Viva a educação, nunca repeti, mas... Não, você tá demais, juro, hein? Juro por Deus. É. Eu fiquei de recuperação uma vez só, mas eu era um moleque que era muito atentado na escola. Puta, tinha uma época que eu sentava do lado da mesa da professora, pra você ter ideia de quanto eu era... Mexia com a galera, eu ia junto. Cara, será que tem algum outro podcast que tem dois anfitriões com quatro bombas no currículo? Porque se juntar as tuas com as minhas, são quatro... Você bombou também? Eu bombei uma, o outro três? Eu bombei três. Eu bombei três, o primeiro colegial. Não dá, cara, o primeiro pra ter certeza, né? Não, é porque assim, a primeira vez eu né? Acontece. Pô, a primeira vez você tá pegando com química, física, né? Pra mim esse negócio. Aí, bum, bombei. Aí a segunda vez, falei, agora eu tô mais experiente. Aí eu não sei o que aconteceu, um acidente de percurso, bum, bombei de novo. Terceiro, agora vai. Aí foi o pior que eu fiz. Eu falei, não é possível, que eu acho que eu acomodei, né? Aceitei no contrato, não, tá ligado? Aí, tum. Aí meus pais, mano, você tá tirando, velho. E falei, aquele, ai, os moleques que iam pra educação física da quinta série chegaram, né? Os moleques, ele é moleque, mano. Aí o moleque, ó, lembra não, de mim? Foi absurdo, e aí eu ia bombar a quarta. Eu com certeza ia bombar, aí meus pais falaram, não. Não, supletivão. Aí eu peguei, fui fazer um bebolado, servicinho sem nota, né? Aquela coisa toda que é preciso fazer pra poder passar, né? Fazer... Que coisa mesmo. Pra ministro da educação aí, ó, temos já um candidato. Que loucura. E aí deu tudo certo. Mas por que eu tô falando tudo isso aí? Ah, aí você me fodeu. Porque a gente tava falando de... Ah, lembrei. Porque você falou, né, cara, esse diferencial. Você já tinha desde lá de trás que ou eu quero ser jogador ou eu quero ser jornalista. É. Mas teve alguém na sua família que você, tipo, se espelhou? Porque eu, particularmente, se eu contar, e aí é um... Pra um outro programa, falar como que eu entrei no jornalismo é bizarro. Porque eu não tinha a menor ideia que com o jornalismo eu poderia trabalhar com futebol. Só pra você ter uma noção da minha cabeça como que era. Como é que você descobriu que no jornalismo dava, cara, pra mexer com futebol sua paixão? Porque eu lia muito a revista Placar e a Gazeta Esportiva. Ah, eu... Meu pai assinava pra mim quando eu tinha 8 anos. Tipo, eu comprava o gibi e ia Placar. Aí depois eu tive a felicidade de escrever na Placar. Pô, fiquei muito feliz. E a Gazeta Esportiva também. Então eu lia muito isso. Tinha uma banca na esquina da... Eu morava na Rua Vergueira, atravessava a rua e comprava direto. Era um prédio antigo da Caixa Econômica. E aí eu morava lá e ia lá direto. Então, eu sempre tive isso. Só que você falou o que que te move. Isso é muito louco, porque eu lembro de algumas cenas na minha vida. Tem uma foto, que isso eu já até falei em outros podcasts, que tem uma foto minha, pequenininho, segurando um microfone de óculos escuros. Eu tinha o quê? A idade da... quase a idade da menor. Tinha 3 anos. Quatro aninhos, cinco Caraca, anos. Caraca, bicho. E aí eu tô... O que eu fazia ali? Eu fazia meio que um show pros meus parentes, assim, meus pais, meus tios. E aí todo mundo tinha que ficar olhando pra mim. A minha mais velha faz isso agora, a Duda. Aí você pisca lá e não tá olhando. Então, tipo, é muito... Exigente. Então, né? Eu olhei... Pra mim, essa coisa da comunicação sempre foi muito forte. E aí eu fui pro colégio, eu via que dava pra... Pô, vem dar uma mobilizada na galera. Então, eu concorri pra... Eu tive uma época no São Francisco Xavier. Eu concorri pro Grêmio da escola. E aí, todo mundo com as suas... Ó, vou mandar a máquina de refrigerante. Lembra aqueles sonhos de criança? Vai sair outro refrigerante de bebedouro. Outro eu prometo o parque 6 vezes no ano, né? Férias por 90 dias. Primeiro que eu já achei sensacional quando eu fazia a campanha do Grêmio, que podia sair da classe. Aí eu falei, esse negócio é pra mim, que já posso ir, que eu acho legal. Aí eu saí da classe. E eu ficava percorrendo as outras classes. E aí, eu na minha cabeça falei, que plataforma nós vamos ter de governo? Aí os caras, o que você quer fazer? Eu falei, então, eu quero ser... Aí os caras, eu sou diretor não sei o quê. Aí sou diretor social. Aí eu, me põe nesse negócio aí que eu não sabia o que fazia. Aí eu falei, eu imitava os professores. Aí qual era a minha plataforma? Eu ia nas classes, cara, quem é contemporâneo, meu contemporâneo de São Francisco Xavier, vai lembrar disso. Eu ia nas classes, aí todo mundo passava o primeiro Grêmio, hoje eu ofereço máquina de xerox, tal, tal, tal. Eu, máquina de refrigerante. Aí entrava o meu grupo. Aí os caras falavam uns 3 minutos.
Vai, Edu. Aí eu vim e começava imitando os professores da que escola. Estavam lá. Não, aí possível. Você vai vendo. Aí os caras. Aí imitava outro. Era tipo um stand-up. Aí eu fazia tipo um stand-up. E eu achava aquilo sensacional. Falei, pô, isso aqui é legal pra caramba. E aí nós quase ganhamos, sem ter nenhuma plataforma, só com imitação. Aí imitava um, imitava outro, imitava. E aí eu fiquei imitando os professores. E aí o negócio foi crescendo. E aí que eu começo. Na verdade, como eu já tinha essa vontade, e eu vi, pô, esse negócio de contar história e tal, sempre. Quando é, até quando me perguntam assim, eu falo mais que eu sou um contador de histórias, né, cara? Mais do que jornalismo, sim. Acho que eu conto mais as histórias, que eu acho que é mais legal, né? Ah, pô, da hora. Muito mais. Eu quero registrar aqui os dois superchats do Jefferson André, mas antes vamos falar aqui do nosso parceiro. Vamos falar do nosso parceiro pra falar um pouco. Aliás, mais. Ah, tira a fotinho, fotinho aqui, ó. E pode colocar pra nós aqui, vai. Dele, pode colocar, pode vamos, servir enquanto colocar, você fala, vai. Gosto de colar ou sem colar? Com colar. Com colar. E pode falando, pode falando. Vamos falar. Eu não melhor fazer as chup de garrafa. Isso pra dar um problema, vai cair. Ah, olha aí, ele é maravilhoso. Ele é maravilhoso. Vai, pai. A foto, tá posando pra foto. Pessoal, é o seguinte, ó. Eu queria falar sobre o melhor chope de garrafa do Brasil. É, você acha que isso aqui é cerveja? Não, isso aqui é chope de garrafa e o melhor da versão. Chope claro e tem chope escuro pra você. Tá sobrevoando o QR Code na sua imagem. Você consegue dar aquela escaneada e acompanhar no link da descrição, principalmente pra você experimentar. Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Se você encontrar no link da descrição o fornecedor que você consegue encontrar, o distribuidor pra você comprar, e você não gostar, vai no meu Instagram pessoal, vai no Instagram do De Lavado Oficial, e você fala, Capê, eu comprei, eu experimentei e eu não gostei. Eu faço um Pix pra você no ato. Opa! No ato. Se você comprar, tá aqui embaixo, link da descrição. Você clica na parada, vai lá no distribuidor, compra o negócio, deixa geladinho, toma o final de semana aí. E fala, Capela, não gostei, eu pago pra você. Mas tem que falar a verdade, senão vai derrubar e vai quebrar a firma aqui, tá bom? Chope Votos, o melhor chope de garrafa do Brasil. Você pode colocar refrigerado bonitinho, que chope é aquela coisa, estraga rápido, né, turma? Mas esse chope, deixando 40 dias até na geladeira, refrigerado, bonitinho, fica 100% pra você curtir com seus amigos. Cervejaria Votos Oficial, nessa eu amo, você amará. Ó, essa parada de ele já Pix. Perdeu mil, hein? É. Já perdeu mil hoje, hein? Não, foi roubado. Conta, não, conta. Roubado não. Conta. Nós chegamos ele aqui. Ele mexeu na bola com a mão, acabou o jogo não, aí. Não, mas nós chegamos aqui, você falou, eu nunca perdi nessa mesa. Nunca. E me espanta não ter uma estátua minha aqui. Na sinuca. Mesa de sinuca. Na sinuca. Isso. Aí eu falei, beleza. Aí você falou, vamos jogar? Aí falei, cê, vamos cê jogar, pipocou. Mas eu vou. Não, falei, eu vou me ajeitar aqui, tá. Vou ao banheiro. Aí, como é o nome dele? Livinho, Livinho. Livinho falou assim, eu vou pra cima, eu vou. Aí começaram o jogo. Eu comecei a atropelando ele. Aí, eu desmotivei quando ele mexeu com a mão na bola. Ah. Entendeu? Ele pegou a bola na mão no meio do jogo, disse, aí eu para falei, o jogo. O Vini falou, vem conhecer aqui o estúdio e tal. Aí eu tô aqui, já você chegou gritando, eu falei, ganhou, né? Pergunta se ele fez o Pix de não mil. Fez. Não, aí olhou pra ele o Dobronato. Dobronato. Duas mensagens aqui do Jefferson André. Já mandou 5 pilas em cada uma. Primeiro pra cornetar o Capê, disse avisando aqui que vai dar Atlético e Operário. A gente vai ser campeão paranaense na arena. O Operário foi eliminado da Copa do Brasil agora contra um time que é nem conheço. É Real o quê? Real. Aricames. Não, sei lá, Real, alguma coisa, todo o respeito que me merece. E demitiu o Catalá. Vai ganhar do Atlético. Se ganhar do Atlético, pago R$1. Não, não, mas de novo. Para. Já tá sem dinheiro na conta. E o Jefferson André, antes da gente falar da vida universitária de Edu de Menezes, não, tem boas histórias e pode tirar o podcast do ar, talvez? Pode. O Jefferson André, ele manda 5 pilas aqui pra dizer o seguinte, ó. Ih, rapaz, virou tudo aqui, ó. Fala, trio! Edu, esse seu lado irreverente de reportagem foi desenvolvido com o Alê naquele Fala Sério da ESPN, em memória. Ele escreve, abraço. O Fala Sério, que você falou de ser preso, se fosse hoje, todo mundo estaria preso. Só queria deixar isso claro, porque realmente foi uma passagem. Eu me orgulho de não ter sido preso. Mas realmente, não, na verdade, eu acho que as pessoas perguntam muito disso, né? Eu já tinha esse estilo desde a época na Rádio Globo, né? Eu comecei em 2000 no jornalismo. Mas eu começo a fazer os jogos na Rádio Globo em 2002, 2003. E eu sempre fui assim, tanto é que eu tomava muita bronca dos caras Ulisses, dos caras. Então, eu sempre fui assim. E aí, cheguei na ESPN, tinha o Ale que também já tinha essa coisa no futsal e tal. E ele tava entrando nos programas. E aí, acabou unindo. E a gente tem um amigo em comum, né? Que é o Falcão do futsal. E aí, o Falcão falou, ó, vai ter um cara lá na ESPN que é muito louco. Aí, ele falou do Ale. E bateu tudo que ele falou, assim. Até foi pior que ele. Ele não me falou um monte de coisa. E aí foi isso. E aí, foi mais essa
união, né? A gente tava olhando alguns como vídeos. Tem o Rômulo também, que o Rômulo é da mesma quase a mesma geração, né? Entrou em 2011, é a mesma geração que a minha. A gente tava olhando, Jota, alguns vídeos antes de começar aqui o podcast do Fala Sério e faz todo sentido você ter temido em algum momento ter sido preso, porque, assim, hoje aquele programa, né, algumas graças partes a Deus. Ali... Então, você que tá acompanhando, não veja muito isso na internet. Talvez eles apaguem aí. Não, tem tudo, velho. Não, tem gente, tudo, cara. Eu quero fazer, então, rapidinho. A gente tem algum quadro, tem alguns quadros aqui no programa que tem o De Olho no VAR também, mas eu não vou nem chamar o De Olho no VAR aqui. Eu só quero que você fale um pouco, que o Vini foi muito feliz ao citar justamente o Fala Sério. Então, Harryzinho, vamos colocar, pode nem precisar colocar a vinheta hoje, só pra colocar. É que deve ter muito, acho. É, tem muita coisa. Esse pequeno ilustra pra que quem não acompanhou o Fala Sério... Não acompanhe. Acompanhe, mas entenda um pouco mais do que se trata a parada. Pode rodar, Harryzinho. Solta aí, vai, nego. Dá o play, malandro. A terra da tarantela. Dança, tarantela. Fiorentina, 4. Tiririca, 1. Gol dele. Tulipita. Não, é Tirolipa. A terra da tarantela. Que a gente faz porque de falar disso? Esse, o Alê, ele não entende quando você fala pra ele. O nome do cara é Tirolipa. E o Tirolipa tava começando. Aí ele falou, Tiririca. Não, Tilapinha. Aí eu, pô, e aí era o seguinte: esse momento a gente gravava lá na TV. E gravava o seguinte, eu tinha minhas funções de repórter, da rádio e da TV. Uhum. E ele tinha as coisas do comentário. Então era assim, ó, cara, tem que gravar em... Tem meia hora, tem que gravar o programa. E não podia errar, cara. E ele errava e ria. Aí teve um dia que nós fizemos um programa, até esses tempos agora eu voltei a gravar nesse estúdio. E aí eu falei, cara, quanta lembrança desse estúdio, que teve um programa que eu tive que pedir para todas as câmeras irem embora. Não tinha câmera, os caras travaram igual tá aqui no tripé. É, e tal, eu falo pra essa, porque eles começavam a rir do negócio. Aí eu falei, pelo amor de Deus, se puder, sai você. Aí saía. Sai você. E isso tudo os caras colocavam no programa. Só que o pior, você não sabe, tinha uma época que o Ale gravava esse programa e ele falava os maiores absurdos da Terra. Só que fica no Quantel, enquanto você tá gravando, o Quantel é um arquivo. Enquanto tá gravando. E o maior sucesso da TV era o brutão do... É, né? Lógico. Aí os caras ficavam vendo. Que horas eles vão gravar? 5 horas. Aí ficavam assistindo. Então, esse foi o detalhe. Agora, isso aí... Agora, isso é interessante pra gente contar. Isso é de 2012. 2012, 13, finalzinho de 11. Era outro tipo de conversa, de comunicação. Tem muita coisa que mudou de lá pra cá. E, pô, hoje mudou. Assim, se tivesse que fazer um programa desse, teria que ser de uma outra, com uma outra linguagem. Com mais cuidado. É, mas eu acho que ainda bem que tem que ter esse cuidado. Porque claro. Talvez a gente... Não, não tô falando Fala Sério, mas tem outras coisas que você... Acaba, eu acho que hoje o mundo mudou, as pessoas falam, mudou muito e tal. Mas acho que ainda bem que mudou em alguns aspectos, cara, porque a comunicação também evoluiu, né? Mas, eu acho que é muito difícil esse debate, porque eu concordo contigo, né? As pessoas precisam evoluir, claro. De fato, né? A gente tem que evoluir na linguagem. Eu acho que isso é fundamental. Mas na comunicação, por que eu acho que é importante a gente falar sobre isso? Porque você, agora falando bem sério, você é um baita de um repórter, cara. Você, obrigado. Ninguém, papo reto, ninguém fica fazendo o sucesso que você faz durante anos num dos principais canais de comunicação do planeta, né? Não só do Brasil, que a ESPN é mundial. Você teve dificuldade em algum momento da sua carreira, por mais que você tenha ainda essa veia humorística da galera? Quando eu falo a galera, eu me refiro ao público e principalmente aos jogadores, aos treinadores, aos dirigentes, porque tem a versão Edu, o sério, que tem que estar na coletiva, que tem que fazer a pergunta dura, que tem que extrair o melhor do entrevistado para passar para o público, e tem o Edu numa versão mais suave, que muita gente às vezes fala assim, pô, você virou fantoche, você virou palhaço, que muitas vezes é o que a gente acaba às vezes passando. Mas você, Edu. Então, esses dias eu tava até vendo um conteúdo que você que fez da Renata, da Renata Elefantan. Cara, aquilo é sensacional. Televisão é entretenimento, cara. Eu acho assim, a gente tem espaço pra tudo. Eu ainda sou de um tempo que ainda, você falou, as coisas mudaram, a gente tava falando disso, que tinha uma época que as pessoas falavam o seguinte, ninguém vai conseguir entender depois quando você for falar sério. Não, hoje as pessoas entendem.
Hoje as pessoas estão acompanhando o teu trabalho na rádio, na televisão, como o do Vini na rádio, na televisão, o cara olha e fala assim, pô, ele tá falando uma coisa séria aqui. Não, agora ele tá fazendo uma coisa mais descontraída. Dá pra diferenciar. Dá pra diferenciar. O que, e acho até que o entrevistado também sabe. Porque primeiro que eu sempre tive algumas regras na cabeça. Uma, mesmo que você faça uma entrevista mais forte do mundo, você tem que fazer perguntas duras. Existem maneiras de você perguntar. Pra mim, uma entrevista nunca é uma disputa, uma guerra, uma batalha. Eu vou ganhar de você. Não, quem tem que ganhar é quem tá em casa acompanhando. Que vai ver um bom papo. E aí ele vai tirar as conclusões dele. Então esse é o primeiro. Segundo, sobre ser descontraído, eu sempre digo o seguinte: as pessoas têm que se divertir junto com você. Quem tá acompanhando e o entrevistado. Porque você não pode aloprar o cara. Só que você pode chamar ele pra diversão, pra brincar, pra conversar. Então, acontece muito isso. E aí você não. Você evita que a pessoa do outro lado diga assim, pô, tá vendo? Tá zoando o cara porque o cara é assim, assado, daquele jeito, do outro jeito, daquela maneira. Então, esse é um ponto. Então, acho que hoje as pessoas conseguem diferenciar. Os jogadores, eu gravo o Além da Bola com eles, que é totalmente de resenha, de histórias, e vou fazer uma entrevista séria, é. É claro que o cara já te conhece. Então ele já vai, às vezes, até mais tranquilo. Pô, então vamos sentar e vamos começar a fazer. Eu falo, ó, vou te fazer umas perguntas primeiro sobre o jogo, tá? Depois a gente consegue ainda bater um papo. Bom, beleza. Como agora também eu faço menos dia a dia, né? Porque eu não sou setorista mais, acabo fazendo outros conteúdos e outros programas, então acaba também, acabo não entrando muito nisso. Mas eu vou te dar um exemplo. A seleção brasileira, eu cubro seleção, cobri a seleção no passado inteira. O Tite foi numa coletiva, eu fiz a primeira pergunta pro Tite no ano passado, do primeiro do ano numa coletiva, ele falou, oh, eu tô acompanhando o seu programa, eu gosto muito. Pô, muito legal, que fala de um outro lado, do futebol, lado mais humano dos caras, são as histórias e tal. Aí ele responde a minha pergunta. Não, então, aliás, pô, eu queria deixar isso claro. Pô, você me perguntou do Daniel Alves isso, assim. Então, ali tem o maior, né, maior exemplo disso, né? Legal. Demais. Antes de você começar toda essa tua trajetória profissional, você teve de passar pela bancada da faculdade, da universidade. Exatamente. Assim como todos nós. Eu tô com medo de tudo quando vocês estão falando agora, de vir alguma imagem. Não, né? não, era só isso. Por enquanto, não. Eu dei muita risada procurando um vídeo, que é aquele que você entrevista o Gaguinho. Puta, eu bicho de rir toda vez. Mas não é gago, é meio gago. Meio gago, exato. Aí eu gosto que você fala assim, eu vou te fazer uma pergunta que você vai dar aquela engasopada. Não, falei, não fique tenso. Não fique para tenso. Não engasopar. Rapaz. E eu adoro, eu falo com ele direto por áudio. Vocês viraram brother? Pô, muito. Sério mesmo? O áudio dele, bota um pra gente deve ouvir demorar aí. Demorar 4 horas não. Pra chegar. Pô, cara, não é possível, o cara manda áudio. É o Neto Moraes, meu amigo. Neto Moraes? Aí ele manda direto. Não, você tá de sacanagem. Sério, né? Eu gravei com ele um tempo desse aí, o piloto. Quer bota ver? Um áudio aí. Só falta ele não engasopar. Ó, oh, calma aí. Não, é embaixo. Irmão, tudo nos conforme? Ele é maravilhoso, Neto Moraes. Aliás, um beijão pro Neto Moraes. O Neto Moraes é um exemplo disso. Quer que eu te fale a real? Ai. Ele é um exemplo disso que eu te falei por favor, de se divertir. Põe mais, deixa não, eu ver. Não, não, chefe, você tá zoando. Meu amigo. Ó, um beijo pro Neto. Neto Moraes. Neto né? Moraes, caguinho. Boa. Meio gago. Ele me deu entrevista no Palmeiras. Ai. Eu já contei várias vezes essa história. E aí, ele, depois de um tempo, eu falei, pô, preciso falar com ele, né? E ele me mandou uma mensagem no Instagram. Pô, Edu, lembra de mim, o Gaguinho. Aí eu falei, pô, meu, tava te procurando e tal. Aí começamos a bater papo, ele falou, você não sabe da maior. É, aqui na minha cidade só me chamam de o Gaguinho do Edu, meio gago, o Gaguinho da ESPN. Aí o Instagram dele ficou arroba meio gago. Uma época. Aí eu falei, faz isso, tá do caramba. E ele achou sensacional. Pô! E aí, cara, é isso que eu te falo. Às vezes nós temos umas funções de trabalhar com comunicação que muda muito a vida da pessoa. A pessoa deu uma entrevista, ela, pô, legal. E aí ela se mostrou, foi muito bacana, nós trocamos ideias. E ele, pô, adora toda vez. Quando o Palmeiras foi campeão da Libertadores em 2020, ele me mandou uma mensagem, eu tava na transmissão, então é muito legal ver isso, e é por isso que eu tô falando que com o exemplo de como ele achou sensacional. Então, o Neto Moraes, um abraço pra ele, um meio gago. Demais. Essa semana o Edu acabou contando resenhas na ESPN da vida universitária dele, de Gustavo Hoffmann, que é outro parceiro que eu tive o prazer de fazer algumas coberturas lá em Campinas. Cara, gente boníssima demais. Na PUC, na minha época, tinha o Gustavo, Felipe Diniz,
que era Felipe Blanco, na época de Campinas, lembra? Sim. Gustavo Hoffman, que era da Band News FM? Não, Gustavo Hoffman, da ESPN. Ah, tá. Não, mas que trabalhou na Band News? Eu não sei se ele trabalhou na Band News FM. Acho que não. Aí o Gustavo, o Felipe Diniz, tem uma galera que tá na TV Globo, Daniel Bortoleto, tem um pessoal... Toda vez que ela entra aqui, eu acho que ela vai agredir a gente. É, não, ainda não, ela vem por baixo, assim, e ela vem entregando alguma coisa, mano, ela vai tacar alguma coisa. Obrigado, caramba, foi, graças a Deus ela trouxe uma aguinha, obrigado. Mas eu fiquei de cara de saber essa outra faceta do Gustavo Hoffman, porque ele tem aquela cara toda certinha na ESPN. Você contou que ele tem a chave, que ele tinha a chave do bar. Fala um pouco dessa vida maluca que todos nós vivemos na universidade. Conta um pouco da tua época, velho. A minha época de faculdade, ela é marcante, porque eu estudava em Campinas e eu sempre morei em São Paulo. Aí, eu morava em São Paulo e tinha uma época... Quando eu fiz a... Tinha o Guia do Estudante, não sei se vocês lembram disso. Lembro, aí, as melhores ranqueadas. Você não lembra, né? Você já nasceu de internet e tudo. Aí o... Que isso aí? Não, tô mostrando. O cara, será que é o... Gustavo. Não, eu sabia que era o Gustavo. É que eu acho que tem um cara com o mesmo nome que trabalhou lá, tá ligado? Papo reto, se jogar, você vai ver. Mas tudo bem, já foi. Já foi, foda-se. Um abraço pra ele também. E aí o Gustavo, a gente estudava na faculdade. E quando eu tinha o Guia do Estudante, eu fui lá e fiz as melhores do ranking. E eu passei na PUC Campinas, direto, sem cursinho, nada. Falei, vou arrebentar, porque eu era muito... Eu falava muito na aula, eu zoava muito, mas eu prestava atenção. Quando começava o negócio, aí o que acontecia? Eu, quando não prestava atenção, eu estudava muito em casa. Eu contei história diferente, porque eu quase fiquei por uma saída da classe para ser convidado a se retirar do colégio. Então, a gente tinha tomado suspensão, advertência. E aí eu estudava muito em casa. E eu comecei a estudar muito para o vestibular. E eu passei na PUC. E foi a primeira que deu resultado. Eu falei pro meu pai, pra minha mãe, eu vou morar fora. Meu pai, vai morar nada. Eu falei, vou morar fora. Aí meu pai, vai morar com quem? Eu falei, eu passei em Campinas, vou morar em Campinas. É aqui perto e tal. Aí ele falou assim, não vai. Vai morar em Americana, você tem um tio e uma tia que moram lá, você fica na casa deles. Aí eu morei em Americana um ano e dois meses, meu tio Roque e minha tia Alice, que me aguentaram muito. E aí, eu morava lá. E aí eu falei, agora eu tenho que ir pra Campinas. Eu já fiz um ano. E aí fui morar em Campinas sozinho. E aí começam as aventuras maravilhosas. Meu Deus. Mesmo em Americana, cara, que eu já dormi muito naquela rodoviária de Campinas pra pegar o ônibus. Só que o que acontecia? Como eu ia muito pras festas, eu sou bom nisso, negócio de festa, eu gosto, né? E o meu erro é que eu não sei dizer não. Isso é uma coisa que às vezes as pessoas, elas são punidas por não dizer não, né? Você começa aqui à tarde, vai parar à noite em outro lugar, as pessoas vão te levando. Chega numa festa de aniversário, você não conhece o aniversariante. Já aconteceu também. Churrasco que você só conhece uma pessoa. Aí você cola naquela pessoa, não me deixa sozinho, né? Só conhece, aí você faz amizade com a galera. E eu não tinha muito esse negócio de falar não. Uma vez eu fui numa balada, eu não conhecia ninguém, só eu na balada. Eu fui sozinho e tava o pessoal lá. Aí eu tava conversando lá, aí tinha umas três mulheres assim, um cara. Aí os caras, mano, você tá sozinho? Aí eu falei, sozinho não. Olha a galera aí, tô com essa galera, essa vibe maravilhosa, essa vibe maluca. E aí comecei a conversar. Então eu sempre fui muito desenrolado pra isso. E aí tinha uma época que eu dormia muito em Campinas. E a casa do Gustavo era um dos... O Gustavo, outros dois amigos que eu tinha, o Edu e o Fernando, eu dormia muito na casa deles. Então cada semana eu ia dormindo em uma. E aí o Gustavo começou a ficar amigo. E no segundo pro terceiro ano eu mudei pra Campinas de fato, que eu comecei a trabalhar lá numa rádio, que a rádio era comunitária. Eu cheguei pra trabalhar na rádio, o cara falou assim, a rádio é pequena aqui, mas a rádio é comunitária. Falei, você vai trabalhar aqui, jornal, você faz, você quer pegar a experiência, vem trabalhar e fica aí. Foi no primeiro ano de faculdade. Falei, tá bom. Aí eu fui dois dias. No terceiro, eu achei estranho quando eu cheguei pra trabalhar. Na porta tinha um adesivo, assim, uma fita. O que será que aconteceu, né? Será que tá quebrada a porta? Quando eu olhei, tava lacrada a porta. Não era uma rádio pirata, não era uma rádio. Fecharam o negócio? Fecharam a minha. A rádio caiu, acabou o sonho, dois dias. Acabou o trampo. Acabou o sonho. Aliás, essa rádio foi uma das coisas mais legais que eu fiz na vida. Eu tinha que ler
Depois eu vou voltar nessa do Gustavo, só acontece, essa que você não vai esquecer. Eu lia, tinha uma época que eu tinha, entrava pra dar notícia no meio do programa lá que tinha. Aí eu entrava. Notícia séria. Sério. Só que eu tinha, cara, eu era, pô, juvenil, né? Aí peguei assim o jornal, comecei a ler, né? Aí, ó, olha, a exposição hoje aqui em Campinas, em Cambuí, uma exposição muito famosa e tal, eu comecei a ler. Quando chegou lá na terceira linha, aí eu falei, a artista Emia Neves. Aí um artista Emia Neves vai fazer não sei o que, tal, tal. Quando eu acabei, o apresentador ficou me olhando assim, né? Aí eu saí. Aí ele falou assim, vem cá. Você leu direito antes de ler aqui ao vivo? Eu falei, não, eu peguei o jornal e vim ler aqui uma notícia. Ele falou assim, o M.A. é Maria Antônia, né? Era abreviaram no jornal. Esse abreviou e eu na meti fala. Na fala. A artista M.A. Neves, ela hoje, ela vem arrebentando. A M.A. Neves tava no... E eu continuei. Aí eu falei, velho, perdão, isso não vai se repetir. Aí eu trabalhava lá em Campinas. E aí eu comecei a... Falei, vou morar lá. E nós fomos morar. Eu morei numa casa, tudo no Cambuí ali. Depois fomos morar no apartamento. Eu, o Marino, que era de Sertãozinho, outro rapaz de Jaú, que eu não sei, eu não esqueci o nome dele. Um abraço pra ele. Eu esqueci o nome dele, mas ele era muito legal. A gente morava junto. E o Gustavo morava numa baita mansão lá em Campinas, num condomínio fechado. Ele abdicou ali, foi voto de pobreza. O que ele fez? Ele abriu mão da riqueza. Pra morar na República. Num colchão na sala. Não. Ele ficou morando lá, que ele falou que era mais fácil, que ele já não precisava andar muito da festa, tudo. Então ele ficou morando lá. E a gente era muito feliz naquele apartamento. Tanto é que quando a gente saiu do apartamento, foi uma festa muito bonita no bairro do Cambuí. Sabe? Poucas vezes eu vi aquilo, acho que só nos títulos do Guarani, nas brasileiro, tudo. Porque a emoção, quando saímos, sei, sei. Eu fui o primeiro a sair, depois os dois saíram. A vizinhança fez festa. Nossa senhora, eles adoraram. Então, e o Gustavo bebia muito, né? Ele era demais. Eu, graças a Deus, não, nunca fui de beber assim. Fala a verdade. Fui de outro jeito, mas até. E ele? A gente jogava muito no Macau. Quem é da PUC, se lembra? Não sei se é da tua época, não. Macau. Macau era um bar que tinha lá do Marcão. E o Marcão, a gente ia toda vez lá. Toda vez lá, era pra fazer esquenta, barripa. E a gente fez a Atlética, que não tinha Atlética na PUC. Hoje ela tem, aliás, um abraço pro pessoal de lá. Na época que a gente fez a Atlética pra poder disputar a competição. O Juca e tal. Juca, essas coisas. Nunca conseguimos, porque a gente era na segunda divisão do Juca, não conseguia passar. Hoje acho que o PUC tá jogando o Juca. E aí... Pô, e era só a gente, realmente... A cadeira fez um barulho aqui. E aí o... Ele abriu alguma coisa. Acho que... Foi alguma biribinha que ele abriu. Aí. Vai, segue, segue. Não, é o meu... Porque ele achou que tinha dado pau na mesa. Era peido do capim. Nossa, que azedume, velho. Não, graças a Deus não veio pra cá. Se vier, eu vou ter que abandonar. Nossa, cara. Não, vou ter que abandonar. Que foi, gente? Segue, segue. Se vier o cheiro pra cá, eu vou abandonar ao vivo. O que vocês estão falando? Aí, o que aconteceu? O Gustavo, a gente ia muito pra esse bar. Eu, Gustavo, todos os nossos amigos. E a gente ia direto pra esse bar, e o bar do Marcão. E o Marcão via toda hora a gente lá. E era antes de ir pra festa da faculdade, antes de ir pra festa da Atlética, antes de ir pra balada, tava lá. Segunda a quinta, que sexta eu vim embora pra São Paulo. Segunda a quinta lá. Toda segunda, toda terça, segunda, toda terça, quarta, toda quinta. A gente fazia uma época... a gente fazia as festas lá, churrasco, tudo lá. Aí começou, a fazia uma tarde em outro lugar, outro, mas Marcão sempre ia lá. Aí o Marcão um dia chegou e falou assim, deixa eu falar uma coisa pra vocês, não me levem a mal, eu não aguento mais vocês aqui. Eu sou o dono do bar, mas eu não quero mais, vocês bebem muito, vocês vêm toda hora aqui. Vamos fazer o seguinte, eu tenho que ir embora, tenho vida. São seis meses que vocês estão aqui, cinco meses. Tá, o negócio tá insuportável na minha vida. Eu vou dar uma... Aí tirou uma cópia do bolso, assim, da chave, e falou, ó, tô, na mão do Gustavo. Aqui tá a chave, você tem a chave do bar. Vocês bebem aí, anotam aí, vai, tranca aí o bar. Nossa. Aí o cara foi embora. No primeiro dia, o Gustavo, aí fizemos uma festa, pegamos, marcamos direitinho. Só que a gente bebeu mais do que era, porque com o Marcão lá a gente tinha que ir embora. Sem ele, podia ficar. Eu lembro de uma cena que acabou, eu não contei isso. O estoque do cara, velho. A gente jogando pimbolim e o Gustavo, todos meus amigos, a gente tava tão assim, feliz, que ele. Os moleques pegaram o chope e faziam assim, na mesa do pimbolim. Chuva! Futebol na chuva, aí! Tá chovendo! E pá! E batia pra lá!
Isso é coisa de maluco, né, bicho? Não, cara. Mas enfim, a gente fez muito. Mas eu nunca peguei DP, pra você ter ideia. Nunca pegou DP? Nunca repeti. Caraca, Edu, você é crânio, então você é que. Não, porque eu estudava em casa. Você estudava? Ah, você estudava. É, eu ficava em casa pra tirar um atraso, né? Aí, mano, você formou, então, beleza, maravilha, você formou em jornalismo, aí terminou. Aí você entrou primeiro trampo na Rádio Globo. Foi esse? Aí eu fiz. Ainda como estudante, eu fiz pós de jornalismo literário também. Não. Juro por Deus. Eu fiz essa pós com o Urmanese? Não. Eu fiz com o Celso Falasque, o pessoal da... Jornalismo literário? É. Discorra sobre o tema. O jornalismo literário nada mais é do que você humanizar as coisas. Você fala muito da jornada do herói, quem é do jornalismo, você tira o herói de onde ele é colocado. Vamos supor, vamos contar a história do Ronaldinho Gaúcho, que faz aniversário hoje? Vamos. Então vamos contar. Do Senna, que faz aniversário hoje sim. Também. Então você começa a contar a história deles pelo lado humano. Então é isso que a gente... E aí eu fiz pós de jornalismo literário. Eu uso muito isso, acho que também para conversar com as pessoas no programa, tudo, também para tirar um pouco essa visão. E aí eu comecei a trabalhar nessas rádios do interior, que uma até, infelizmente, foi adesivada, tudo. E a outra, em São Paulo, eu começo a fazer estágio na Rádio Eldorado. Ah, na ESPN. Não, na Eldorado. Ah, era lá Rádio atrás, Eldorado. Lá atrás, 2000. Eu mandei um e-mail pro Ederaldo Cosa, que era jornalista, e por coincidência ele tinha estudado na PUC Campinas e falou, eu também, pô, estudei aí, vem aqui. Aí eu fui lá e comecei a fazer o estágio. E na Rádio Bandeirantes também com o João Marcos, mas eu fiz uma parte só de jornalismo e depois saí. Aí eu começo, de fato, na Globo e na CBN. Mas lá atrás também, em Americana, eu trabalhei na TV Americana também, como estagiário, ia lá, fazia câmera, tudo, Twitter, ficava acompanhando tudo, pra aprender. Porque eu acho assim, se você quer, você tem que começar a aprender, cara. Começar a se colocar, botando a cara. E aí, as coisas foram acontecendo. De fato, com carteira assinada, tudo, eu começo na Rádio Globo, no final de 2001. Na Globo e na CBN. Aí fiquei 7 anos lá, depois fui pra Record. Aí da Record eu fui pra Transamérica. Nesse período todo eu trabalhava muito na Rádio Atual, nessas rádios menores. Por quê? Porque até o Otávio Muniz me ajudou também, outros caras, porque eu falei, pô, o dia que eu tiver a chance na Rádio Globo, eu preciso estar apto, preciso estar bem no mesmo nível dos caras. Lógico. Então, para treinar, eu fazia jogos nessas rádios menores, da América, Atual. Então, acho que tem pouquíssimas rádios que eu não trabalhei ainda. Só Jovem Pan, acho. É, dessa leva aí boa. E aí, rádio foi isso. E TV, eu trabalhei no Band Esportes, uma época, fiquei fazendo programa com o Silvio. E tinha um programa também de esportes que a gente fazia, não na Band, no Band Esportes, um produtor chamava Mesoval Futebol e Quebra-Pau, que era, eu era apresentador e era cada um de um time. E é, pô, isso aí é 2006, nós estamos falando, 2007. Cara, começava. Puta nome. É, né? E aí. Mesoval Futebol e Quebra-Pau. Cada um torcia pra um time e ficou até 2010, por aí entrou na Band também de sábado de manhã, uns 2 meses. Cara, sabe, ria aquele negócio de produtora, pagava o horário e colocava lá. Então, eu comecei a trabalhar lá. E na ESPN eu entrei em 2011. E aí, você foi contratado pra quê em 2011? Pra fazer arte, espetáculo. Não, arte, espetáculos. Vocês viram o câmera falando assim pra mim. Ó, você me avisa o que vai acontecer. Aí eu, tá bom. Aí eu tô parado aqui, ó. Pra começar a entrar ao vivo. Porque eu não combino nada no ao vivo. Você viu o gaguinho, eu não sabia que ele era um gaguinho. Aí eu não combino nada. Não combina a bola, tudo pode acontecer. Aí o câmera, era o segundo dia dele, tava desesperado, o cinegrafista. Aí ele fez assim, me fala, o que que vai acontecer? Aí eu falei, nem eu sei. Vem comigo, nós vamos sair fazendo. Então, muita coisa não programava. E aí eu falo pra eles muito, ó, o que que você vai fazer hoje? Arte. Mas em 2011 eu fui contratado, porque como eu escrevia na Placar, trabalhava na Transamérica, e no Band Esportes, eles queriam que eu fizesse tudo isso lá dentro. Então eu fui trabalhar na rádio ESPN, na revista ESPN, escrevendo matérias, e na TV. Então eu fui o primeiro contratado para fazer tudo. E aí, entendi, todo mundo acabou fazendo também. Antes da gente falar de outras fases da tua vida profissional e da tua, né, de como você foi crescendo aqui no meio, aqui em São Paulo, só registrando aqui um superchat do meu parceiro Acauã Rodrigues. Disse aqui, ó, vendo o Eduardo falar de Campinas e revendo o Vini por aqui,
até deu saudades da minha terrinha e dos tempos de jornalismo. Grande abraço a todos. Mandou $5. Opa! Meu parceiro, trabalhamos juntos na TVB Record, tá morando na gringa hoje. Antes da gente retomar essa vida profissional, essa crescente tua, só pra falar uma última coisa que eu queria ouvir sobre essa vida universitária, essa vida que todo mundo tem saudade, que porra, eu também fico lembrando aqui, ouvindo você e lembrando da minha época de bagunça, porque tem essa coisa de interior, né? A faculdade, por exemplo, a minha mina fez faculdade na Casper Libero. Cara, é paulista, é aquela loucura, é metrô. A gente era festa na República, era uma outra vida. Era. Você, eu não sei se eu posso falar que a gente se identifica, mas eu sou feinho, a lata não ajuda muito. Fale por você. Fale só por mim, né? Não, você se identifica comigo? Muito. Tá. Eu sempre fui um adolescente, cara, usava aparelho, autoestima baixa, tinha dificuldade nesse assunto de chegar a trocar ideia. Aí você chega, imita professor, opa, cria atlética, tem a chave do bar. Quando que você percebeu, opa, esse meu jeito desenrolado pode me ajudar aqui nessa vida universitária? Como na vida era, do amor. Na vida do amor. Como era, olha, o Edu de Menezes? Nunca ajudou muito. Não. Isso aí não. É porque, assim, tem uma dica importante. Quando você não é bonito, às vezes acontece. Você tem que ser simpático, porque já não te deu a beleza. Se você for chato, ninguém vai gostar de você. Então você já tem que partir disso. Segundo, ao falar com um alvo do amor... né? O amor aí tá aí pra ser isso, pra ser vivido. Você tem que se esforçar. Você tem que correr o campo todo, garoto. Você não pode ser o cara ali da frente, o Romário, vai lá e faz. Quando eu era moleque, eu tinha um amigo. E outra, tem que ter estratégia. Ele era bonito pra caramba. Aí eu mandava ele na frente na festa. Vai desbravar. Aí ele... Bonito, cara bonito. Todo mundo tem um amigo assim bonito. O que você faz? Você bota ele na frente. E aí você fica do lado. Mas do lado, assim, perto. Porque ele é um só. Ele não vai conseguir amar todas ao mesmo tempo. Alguém vai espirrar. Você vai pegar um rebote. E aí o que a mulher fala assim, geralmente? Ele não vai ficar comigo? Não quer namorar comigo? Eu vou namorar com o primeiro que eu ver na frente. E você já tá ali. Aí ela olha e fala assim: é ele? Então ela fala... Você não pode fazer assim. Tipo, você falou de ser simpático. De um jogador que ele foi conhecer a mulher dele numa balada, né? Aí ele chegou e falou assim: pô, que mulher bonita, maravilhosa. Falou: pô, teu amigo, pô, vou namorar com ela, vou casar com ela. Tanto é que depois casou, namorou. Mas aí ele, quando ele começou a dançar com ela, aí ele falou assim: nossa, você dança bem. Aí ela falou: você também. Aí ele falou: tá gostando aqui. Deu uns 2 segundos. Ele: nossa, você é cheirosa. Aí ela: você também. Aí ele falou: pô, agora tô diferente, tô chegando. Aí ele falou assim: nossa, você é muito simpática. Aí ele falou, aí ela falou: você também. Aí ele falou: agora é meu momento. 3-0, vou meter esse gol. Aí eu olhei e falei assim pra ela: nossa, você é linda. Aí ela falou: e você é simpática. Então a simpatia, ela tem que ganhar. Ah, você tem que ser simpático. A pessoa não deu a beleza pro cidadão. Tem que ser chato, é pior. Tem que ser legal, tem que ser feliz. Então, essa coisa de ser, chamar as pessoas, eu nunca, quando eu era molequinho, eu falei esses dias, o Zé Love, entrevistei o Zé Love no programa, falei: Zé, como é que era você na infância? Ele falou: pô, a tristeza nada, que a gente, na nossa época, não sei quem tá acompanhando aí, se for da época de vocês, não sei se era de vocês, tinha caderno de enquete, lembra das crianças, das meninas, da tipo 12, 15, 10 anos e tal. Quem é o mais legal? Sim. Quem é o mais... Pô, mas aí toda vez as enquetes. Quem é o mais mais bonito? Aí todo mundo: fulano. Quem que é o mais legal? Aí eu sempre ganhava, às vezes eu ficava em terceiro mais legal, segundo. Mais engraçado. Ficava na frente. Nos bonitos você nunca vai entrar lá. Então você não pode ir naquele nicho. Ó, vou tentar ganhar no bonito. Não, vai no legal. Então...
É, o Zé falou isso também. O Zé falou, e eu, o Zé Love, ele é meio gago também, né? Meio gago. E o Zé falou que quando ele vivia num mundo perigoso, ele falou que ele engasopava, ele falou que enchia um pneu de caminhão, sabe? Aí ele ia falando. Só que aí a menina falou uma vez pra ele assim: nossa, mas você tá gaguejando? Ele falou: não, fala em remix. O Zé Love é maravilhoso, né? Um abração pra ele. O Zé Love é da hora. Zé, né? Tem que trazer ele aqui. Fala, é, então, o Zé Love é legal demais, cara. Ô, Edu, ainda você tá falando do Zé Love, cara. E você tem, óbvio, o Edu que fala sério, que a gente já falou, sim, e tem o Edu que faz as brincadeiras e tal. E a relação com a boleirada? Por que eu tô te perguntando isso? Porque a gente vê que, principalmente, essa nova geração de jornalistas não vai sentir nem viver não aquilo vai. Que a galera daquela de 50, de 60, de 70, de 80, ainda de 90 conseguiu viver. Por que eu falo isso? Porque a galera que não sabe, hoje em dia você tem um distanciamento gigantesco, o jogador de futebol tem, sim, medo da rede social, o jogador de futebol raramente confia num outro jornalista, né? Porque hoje, infelizmente, tudo vira polêmica, lacração e etc e tal. E você tem uma relação muito legal com a boleirada, cara. Queria que você falasse como que você conseguiu consolidar essa relação com a galera e quem que é o cara mais resenha que você troca uma ideia, fez um bate-papo legal que você lembra aí com carinho. Então, primeiro eu vou começar pelo final. Eu não tenho esse cara, porque graças a Deus eu vou entrevistando os jogadores e eles vão ficando muito próximos. Então, por exemplo, eu não conheço 40% dos que eu entrevisto. E aí quando sai, por exemplo, vou dar um exemplo prático. Eu entrevistei agora recentemente quiz da Premier League pro Sports Center Plus, que é um programa que eu apresento lá na TV. No digital, no YouTube, no Facebook, no Star Plus. E aí, eu fui gravar com o Gomes e com o Anderson. Eu não conhecia nenhum dos dois. Só que eu cheguei, eu crio muita conexão. Eu acho que a nossa vida é muito das conexões que a gente vai criando, da amizade. Não podemos nunca achar que, pô, eu já sou gigantesco e tal. Isso nunca vai acontecer. E a gente tem que sempre ser amigo de todo mundo, cara. E aí o Gomes eu conheci. Pô, que amigo em comum eu tenho com o Gomes? Os caras do Cruzeiro. Quais são os amigos? O Alex Dias, o Alex, né? O próprio Felipe Melo. Então fui muito criando essas conexões. O Anderson. O Anderson tinha acabado de dar entrevista pro Duda Garbi. E eu gosto muito do Duda e eu conheci o Duda recentemente agora na Supercopa dos Impedidos. E aí, quando eles entraram no ar, antes da gente gravar, eu falei: pô, Anderson, eu vi você no Duda. Pô, o Duda é meu amigo, eu gosto muito dele. Daí você já desarma o cara fala: pô, eu também e tal. O Gomes é a mesma coisa. Quando a gente foi gravar, ficou tão legal, tão descontraído. Quando eu saí, o produtor falou: pô, que legal, você já conhecia eles? Eu falei: não, eu conheci lá. Então eu acho que primeiro que aquilo que eu te falei, que uma entrevista, um conteúdo é sempre legal, que tem que ser legal para os dois, e nesse caso mais ainda. Mas aí o cara, eu não conheço o cara. E os jogadores hoje, assim, eu não tenho o cara, eu tenho a felicidade de estar num grupo que tá o Amoroso, o Alex, o Sampaio, o Fábio Luciano, o Leandro Guerreiro, vários ex-jogadores, tem cantores juntos, Simoninha, então Paulo Nunes, então eu tenho a felicidade de ser amigo desses caras. E o que acontece? Eu acabo criando muito. Só que, por exemplo, a galera de 2005, tô dando exemplo aqui de um time que eu cobri, o São Paulo. Eu sou muito amigo deles até hoje. Só que muita coisa mudou. Por exemplo, o Tardelli. Tardelli é um cara que eu adoro. Só que hoje o Tardelli tem. Ele vai jogar num time, ele tem um assessor do time, ele tem um assessor pessoal dele, que é o Serginho, tem também o Pedro, que é outro assessor. Então, não que eles dificultem o trabalho, mas você tem que passar por um caminho. Pô, Pedro, pô, tá legal, Edu, ele vai falar contigo, sim. Pô, o assessor fala. Então, antigamente tinha uma relação... Dá pra atropelar os caras, né? Eu não gosto também, mas tem uma relação... Antigamente tinha uma relação diferente, até nos treinos. Quando você ia cobrir um time, você ficava colado ali na grade, ficava trocando ideia, os caras brincavam muito que eu ia, você vem aqui pra pegar notícia, falando, vim pelas relações humanas também, porque eu gosto de ficar trocando ideia com os caras. Então, eu acabava criando essa conexão. Eu ainda peguei entrar no treino, assim que o técnico apitava. Finalzinho de 2000, 2001, 2002 ainda tinha. Depois já começou a não poder entrar no campo, no treino. Mas, pô, tinha uma coisa que eu adorava, cara, quando era moleque. A gente trabalhava, vou falar uma coisa aqui que ninguém vai imaginar que existia, mas existia. Acabava o jogo, não sei se vocês pegaram. Podia entrar no campo. Vocês chegou a pegar?
Não. Não. Pô, era uma delícia. Entrar no campo? Acabava o jogo, jogo mesmo. Tá. O juiz fazia assim, ó. Ah, não, sim, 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 sim. Entrava pra entrevistar os caras. Ah, não. Não, quando acabava, tipo assim, final de campeonato, beleza, você entrava. Não, não, todo jogo. Primeiro tá, jogo, primeiro assim, jogo em campo do campeonato. Não. 2014, já não tinha já essa não resenha. Pode. Não, não pode. Antigamente, podia entrar no campo. Eu Nossa, fiz um véio. Copa do Brasil uma vez em Manaus, que eu pude entrar e eu entrevistei o goleiro da Ponte na marca do pênalti, mas assim, minutos antes de começar, depois de acabar o jogo, não. Não, nosso entrava antes, entrava depois, ele só faltava entrar nos durante. Tanto que teve uma vez no durante, eu vou contar que eram duas. Enfim, a gente ficava muito, então, eu tenho muita história de beira de campo por causa disso. E na época, pô, só cara fera também. Pô, hoje, por isso que eu não gosto de dizer assim, pô, fulano, aquela geração é melhor que essa, que é igual futebol. Não é, cara. Todas são iguais. Hoje tem os todos, tem tanta gente competente, como tinha há 5 anos, 10 anos, todos são competentes. E na nossa época, minha época, os caras mais antigos eram o Romeu César, o Carmona, os caras que, pô, se destacaram, o Garrafa também, dessa geração. E aí, quando acabava o jogo, eu falava, pô, sou moleque, vou chegar na frente desses caras. Então, acabava o jogo, eu dava uma carreira, tipo, Romário fez o gol, isso aí, puxando o cabo, enrolando o cabo, e ela, Romário chegando aqui. E eu achava sensacional ganhar dos caras. Eu, André Galvão, a gente fazia corrida. Agora que acabar, nós vamos voar nos caras. Aí ficava um olhando pro outro espinho, pô, a mesma coisa. Acabar, nós vamos correr. E aí tinha um Ligeirinho na época, saudoso Ligeirinho. Esse Ligeirinho. Vocês conheceram ele? Sim. Pô, um cara sensacional. Ligeirinho. Um dos jornalistas espetacular. Ele era tão gênio que uma vez numa Copa, esses mundialitos que tinham, ninguém podia entrar no campo. Os caras ficavam, antigamente a gente ficava bravo que não podia entrar no campo. Eu me lembro de jogo de Libertadores com isso, ficava indignado. Não, então pelo menos um vai entrar. E ficava um no campo. Hoje ninguém entra. Aí o Ligeirinho, todo mundo lá, eu não sou dessa época, o Ligeiro ele tava todo mundo na numerada, na arquibancada, tudo, na imprensa, não podia entrar no campo. Daqui a pouco, cadê o Ligeiro? Entram os fotógrafos, entra o Ligeiro com um banquinho de fotógrafo. E o colete andando no meio do soldado. Os caras, o Ligeiro lá, pô, o cara vai fazer o jogo de lá. Aí ele puxa o microfone. Ele faz isso direto. Aí o Ligeiro teve um São Paulo e Goiás, eu lembro disso até hoje. Eu cobri o São Paulo. Aí eu falei que podia entrar durante também. A bola veio vindo. Sabe quando o zagueiro vai protegendo pra bola sair? O Fabão foi protegendo pra bola sair, jogando o cara atacando o Goiás pra fora, assim, né? Aí a bola vai mansinha, assim, pra sair. O Ligeiro atrás do gol. Cara, a gente ficava atrás, só faltava ficar na... Oh, dá licença aí pra bater esse canteiro. Ele atrás do gol, ele entra, ele dá dois passos pra dentro do campo e para a bolinha com o pé. Aí todo mundo, que isso? O que ele fez? O Fabão fez assim, ah, não, você tá de sacanagem. Queria matar ele. Aí ele ficou parado. Aí eu achei que tava fora. Aí o juiz, que é isso? Aí ele, não, é fora, é dentro, é fora. O juiz pegou, deu pros goleiros bater. Fala, pô, se eu der uma falta aqui, vai dar um problema. E aí ele deu pro goleiro bater. Cara, o Ligeiro parou a bola. Parou. Não. Cara, quando eu olhei, falei, não é possível, cara. Teve uma vez, não vou falar o nome dele não, do jornalista. Vai. Mas um jornalista marcou um pênalti no Palmeiras e Corinthians. Como assim? Juro por Deus, não fui eu. Quem eu vou contar essa história, os caras vão saber, os do jornalista. 2018? Mas antes. O juiz, ele tinha feito... Chegaram aquele pênalti do Allianz Parque, lá do Ralf. Não, ele fez curso de arbitragem junto com o juiz. É. E a gente ficava brincando, e ele ficava... Tinha mania de gritar atrás do gol. Falta! Pênalti! Sabe, pra zoar! Ei! Aí... O juiz, cara, ele foi... Sabe quando o cara tá pra apitar assim? Aí ele foi, o cara caiu, ele foi apitar. Só que ele gritou, pênalti! Aí o juiz fez, pênalti! Aí parecia que ele tinha feito, dado pênalti, sabe? Quando ele fez assim, o juiz olhou pra ele e começou a rir, né? Tipo, que isso? O cara gritou pênalti lá de trás. Aí ele ficava parado assim, sabe? Cara, aí a gente ficou falando que ele que deu pênalti. Mas, cara, tem várias histórias. De atrás do o amoroso que veio aqui, o que ele fez comigo no São Paulo e Corinthians, cara, eu falo pra ele até hoje. Isso não se faz. É. Por quê? Começo, ele jogava no São Paulo. Em 2005, eu cobria o São Paulo. E aí ele falou assim, ó, foi o jogo que foi anulado, Edilson. Sim. Se você pegar a imagem, você vai ver. Eu tô fazendo o meu trabalho e eu era muito amigo dele.
E aí eu falei pra dele, do Luizão, o Luizão também tá no grupo, todo mundo. Aí ele falou assim, ó, ele tinha me dado uma entrevista no Globo Esportivo. Eu vou fazer um gol, e vou atrás no banco e vou te sacanear atrás do gol. Eu falei, não faça isso, que é uma vergonha se fizer isso, o estádio lotado. Eu não tenho nada a ver com nenhum dos times, né, sabe? Vai começar a me zoar. Daí ele, não. Eu só vou lá e vou te falar alguma coisa no seu microfone e te dar um abraço. Eu falei, não faça isso. Os caras vão achar que eu sou São Paulino, corintiano e tal. Sai o gol. Se você pegar esse gol no YouTube, tem. Ele faz um golaço, ele pum, caixa. Cara, ele faz o gol, ele vai comemorar assim e volta. Quando ele me olha, ele vem na minha direção. Cara, eu fiquei assim, ó. Em choque. Parado. Sabe quando você fica parado assim, não vou ter nenhuma reação? Aí a sorte é que acho que é o grafite que puxa ele, dá um abraço nele e sai. Ele começa a rir, mas ele vem muito perto, cara. Falei, o que, que ele vai fazer, cara? Então o futebol tinha muito isso, de ficar atrás do gol, o Marcão pedia muito tempo pra gente. Ó, quanto tempo falta? Quanto tempo? Quanto tá lá? Tipo, às vezes um jogo dependia do outro. Uhum. Quanto tá lá? 1-0, 1-1. Então, muito disso, né? Então, demais. A imprensa mudou também. Mudou, né? Demais. Mas a pergunta é, mudou pra pior ou pra melhor? Cara, eu acho que a organização é boa. Bem boa. Porque era bem avacalhado mesmo no nosso tempo. É. Pô, eu falei do Ligeiro. O Ligeiro era genial. Parar a bola, o Ligeiro era tão legal, cara. Tão legal que ele mesmo, assim, experiente, você vê que é nato, é do cara. O cara não se aguenta. Então, tinha uma época que o cara fazia assim, ó. O fiscal da federação, que ficava de colete lá. É. Não entra, hein, meu? Agora não pode entrar mais no campo. Tem que esperar os caras saírem. Quando o juiz apitava, ele fazia igual falta. Ele dava uns 5 passos pra frente e 2 pra trás. Aí um dia, o fiscal ficou olhando pra ele assim, ó. Aí eu falei pro fiscal, ó. Ele gosta de te irritar, né? Ele falou, não, eu agradeço que ele esteja aqui. Porque é por causa de gente como ele que meu trabalho continua. Cheiro com ele. Ô Edu, antes da gente falar do nosso parceiro que tá aqui, e a gente vai falar na sequência, eu quero te ouvir sobre essa relação pessoal que você tem com as tuas fontes. Muito se fala de fonte não pode ser amigo, é preciso ter um distanciamento. E você, pela tua maneira leve, descontraída, acaba deixando o cara à vontade. Ele não sente que ele foi lá, deu uma entrevista para um cara sisudo e vai embora. Ele não, ele gosta de você, às vezes troca zap. E como é essa relação tua de sair, tomar cerveja com uma fonte, sair, tomar cerveja com um jogador? E como não misturar muito essa coisa se amanhã depois você tiver que meter o pau, por exemplo? Aliás, o que eu falo muito é que às vezes o jornalista dá informação, fulano tava num lugar aí, muitos estavam dentro, estavam juntos. Então, às vezes, o cara não, né? Mas o que eu acho, assim, você não pode misturar. Por isso que eu acho que até o jogador, o treinador, o dirigente, eles acabam respeitando muito. Por quê? Você tem... Nós estamos aqui. Aí, o Capelanes é uma figura pública, ele é um diretor do Corinthians, do Palmeiras, São Paulo, e ele vai lá e te fala, dá umas 10 informações aqui. Você pode sair daqui e publicar as 10. Você pode ganhar um prêmio de jornalismo, mas nunca mais ele olha na sua cara. É. Eu sou do outro lado. Eu acho que você pode pegar as 10, pegar uma informação, entender que, pô, o cenário é esse. E trabalhar muito em relação àquilo. Pô, às vezes você faz uma pergunta pra ele, ele já sente a vontade pra falar aquilo. Mas eu acho que o jornalismo é em primeiro lugar. Por isso você tem que ser teu respeito tem que existir sempre. Já teve cara que eu tinha uma relação muito boa e que eu tive que criticar, principalmente quando eu fazia mais o bate-bola, o debate, fazia programa de debate, de opinião. E eu nunca me furtei em falar, porque, assim, também tem outra maneira, tem maneiras e maneiras de você falar. Você pode falar que o cara é péssimo, é horroroso? Pode. Mas você pode falar que o cara não tá vivendo um bom momento. Você pode analisar o jogador e o treinador e o dirigente, eles nunca, nunca vão ficar bravos com você se você estiver dentro da análise profissional. O duro é que às vezes beira muito o pessoal, as pessoas passam dos limites. É natural, o ser humano erra, não tem jeito. Mas eu acho que isso já aconteceu muito. Agora, já aconteceu o outro lado, né? Eu era muito próximo de um jogador do Palmeiras 2014. O Palmeiras foi rebaixado e eu tinha combinado com ele. Vocês sabem que tem que fazer às vezes aquelas matérias retrospectivas, né, fim de ano. 2012. Boa. 2012. E aí tem aquelas coisas de, ó, precisa fazer retrospectiva. Aí pega um jogador, o cara fica falando de tudo, né? E aí o Palmeiras foi rebaixado. E esse jogador falou pra mim assim, ó, aconteça o que acontecer, eu vou te dar entrevista pro seu material, pô. Eu falei, tá bom.
Aí quando acabou o jogo lá em Volta Redonda, nós estamos voltando e tal. Eu falei, putz, meu, vou ligar pro cara. Não tinha zap na época, né? Acho que não tinha, 2012, acho que não tinha. Não, acho que não. 2012, acho que... É, aí eu liguei, eu lembro de ter falado com ele por telefone uma hora. E aí o cara, eu liguei pra ele, não atendeu, depois ele me ligou, daí eu liguei de novo, aí eu falei assim, ó, tudo bem? Ele falou, tudo. Eu falei, cara, vamos... Aí ele falou, vamos gravar? Eu falei, não, cara. Aí eu falei, você tá bem pra gravar? Ele falou, tô bem. Aí ele parou. Aí ele, a voz dele ficou embargada, assim. Aí ele falou, ah, cara, eu vou te contar uma coisa aqui, mas... Vou te falar aqui. Minha filha acabou de voltar da escola e falou assim, papai, você é um lixo. Nossa. Porque os meus amiguinhos estão falando isso que viram na televisão, as pessoas falando, pô, fulano é um lixo e tal. Aí aquilo, cara, eu fiquei ouvindo, cara. Falei, pô, às vezes a gente não tem noção do limite que às vezes uma análise, uma opinião de um torcedor, uma atitude de um torcedor ou de um, quem quer que seja, tenha né, o efeito na outra pessoa. E aquilo me gerou assim, eu falei, pô, cara, se quiser, não quiser gravar, ele falou, ó, cara, vou pegar um tempinho, mas eu vou gravar. Eu falei, não, não vamos gravar, não, vamos gravar amanhã. Eu poderia ter gravado, mas eu acho que, pô, acho que a gente tem que começar a respeitar um pouco dessa relação. Como tem jogador, às vezes, que fala, pô, não queria falar hoje, o cara fala 10 dias. Ele pegou muito isso também na Zona Mista comigo, você também. Pô, o cara, 10 jogos ele fala. Um ele pede pra não falar, o cara vai mascarado lá, não quer falar. Então não é assim, cara. Tem dia que o cara tem um compromisso, o cara não quer falar, ou o cara não foi tão bem, ele para, fala, mas, tipo, não queria estender muito. É normal, cara. Eu acho que a gente tem que começar a entender também esse lado do jogo. Porque eu acho que ninguém é ser humano. Tanto nós que analisamos, quanto os jogadores, cara. Porque a gente erra também. Nós estamos vendo todo mundo. Quantas pessoas não erraram ultimamente. Oh. E não são às vezes más pessoas, mas erra, cara. Então acho que é igual o jogador. Ninguém tá ali pra perder o pênalti, pra zoar. Então acho que tem esse lado também, né? Eu concordo 100%. Até pegar um exemplo aqui. O Daverson. O Daverson é um cara que, assim, principalmente depois do gol da Libertadores, eu tive, assim, uma relação mais legal fora, sabe? Mas não dá pra você pegar e esquecer isso e ver a claro. Última atitude que ele teve. E fica difícil, né, cara? Um clube gigante do tamanho do Palmeiras ter um jogador que é desequilibrado emocionalmente. A verdade é essa. E às vezes, eu sei que é até difícil falar isso, Edu, mas... Mas então, mas como eu vou te falar. Não, sabe? Você vê, o caso do Daverson, cara, eu fiquei muito feliz que ele fez o gol da Libertadores. Eu vou contar por quê. Porque o cara que recebeu ameaça um mês antes, cara. A torcida queria matar o cara. E hoje, com a rede social, as pessoas estão passando dos limites, cara. Então. Não, vou pegar não sei quem, vamos dizer. Cara, isso não é, isso é inadmissível. Isso não pode acontecer. Inbox da esposa, da filha. Não pode. Né? Não, é terra sem lei, Edu. Internet é terra sem lei. E aí, os caras começam a falar um monte de absurdos. E quando ele faz o gol, pô, ele é herói, ah, vou tatuar. E aí eu acho que, às vezes, a gente também tem que olhar muito o momento que as pessoas vivem. Você citou o exemplo do Daverson. Mas tem vários jogadores que às vezes tomam vermelhos em sequência e o clube já parou pra pensar, tipo, o que que tá errado mentalmente falando? A questão de trabalhar o cara, dar força pra ele, não só de, às vezes, jogar o cara pra pressão. Não. Então, eu acho que tem isso. O Daverson fez o gol da final da Libertadores. Ah, mas ele fez o gol da final da 2018, do título dele. Então, acho que tem mérito aí, né? Mas eu concordo contigo que ele tá errado nessas situações de tomar o vermelho. Eu acho que tá, há um distanciamento também. Acho que assim, eu não sou corporativista. A gente comete erros todos os dias, o que é totalmente natural, né? Só que tem os erros e os erros. E eu acho que a boleirada também tem uma boa parcela de culpa nesse distanciamento, que os caras muitas vezes se fecham numa bolha e eles respondem só às próprias redes sociais, muitas vezes. Que é direito dos caras. É óbvio que é direito dos caras, mas eu acho que se a boleirada também tivesse um pouco mais daquele lado raiz da década de 90, de chegar, por exemplo, assim, você dá uma notícia, tá ligado? Deu uma notícia hoje, pá! Aí o cara pega e fala assim, nossa, essa notícia não é verdade. Não é verdade essa notícia. Deixa eu falar com o cara. Não tem mais essa relação. Vai, às vezes, um intermediário pra falar. Não, e o que eu acho... Uma coisa que eu acho que tem que mudar também é aquela questão de... Como a gente falou aqui, o consumidor, o telespectador vai entender quando você está falando de uma maneira mais descontraída, outro sério, vai entender. Mas eu acho que hoje ele tem discernimento, tem capacidade de fazer isso. O jogador precisa começar a entender que é o seguinte. Vamos gravar o jogo aberto com o Vinícius? Vamos. Quando? Segunda-feira, 4 da tarde. Tá. Domingo, 10 da noite, ó, ele perdeu o jogo e não quer gravar. Não, você então, vai gravar. Não é isso. Cara, véio, eu acho assim. É isso. Tem que gravar. Ah, mas eu não quero falar. Cara,
tem gravado. Primeiro você pergunta mas assim. Mas duas vezes o jogador quer falar, e aí três, quatro pessoas ao redor do cara ficam aí olhando o cara, fala, beleza. Já aconteceu no Além da Bola, que é um programa de resenhas descontraído lá na ESPN que eu faço. Ele já aconteceu do cara, eu gravei o cara, editei o cara, tá tudo prontinho pra entrar no ar. Ele perdeu no final de semana de 3-0. Pede pra não entrar. Não, o que que eu faço? Eu sempre tenho uma gaveta. Então, ok, eu mudo, porque ali ele tá descontraído, também não vai ficar legal. Às vezes, o cara não gravar, ele pode gravar e assim, fazer um acordo de cavaleiros. Ó, eu vou lá, gravo o jogo aberto, mas pode ser assim? Ao invés da gente gravar pra ir ao ar na segunda, pode entrar na terça de manhã só pra galera pra dar uma... Não, beleza, beleza. O cara tem um entendimento. Entendeu? Sim. Eu acho que isso também, mas mudou muito. Antigamente mudou o cara. A gente tá falando aqui de ser corporativista ou não e de erros da nossa própria classe. Eu queria te ouvir sobre Abel Ferreira. A gente viu alguns excessos por aí com o cara, né? E não tô nem aqui pra você ficar falando pontualmente, nominalmente de cada erro, mas você entende que há um rigor maior com o cara? Por que tanto ódio em relação ao Abel Ferreira, na tua opinião? Ó, primeiro, eu acho que... Vamos lá, eu vou falar dos dois lados. Eu acho que o lado do Abel, pra mim, ele é um dos grandes treinadores que passaram por aqui. Até falei esses dias, eu acho que ele tá na galeria, eu até falava muito de se ele ganhar essa Libertadores, ele entra no mesmo patamar de Vanderlei, de Felipão, ganhou. E o Abel, ele é muito bom. Porque o que acontece? O jogador, ele compra muito a ideia do treinador quando ele fala e acontece. E desse elenco, uns 4, 5 já me contaram histórias diferentes do tipo, ele falou que aconteceu, isso aconteceu, Edu, ninguém acredita. Meu gol da final da Libertadores, ele falou e aconteceu. Esse cara tem um mérito absurdo. Como ele tem mérito, os auxiliares têm, o grupo todo do Palmeiras tem. Eu acho que a questão do Abel foi muito também um ruído de comunicação lá atrás... Por conta de afastamento da pandemia, a gente não estava mais no CT, teve um distanciamento, o Abel estava chegando num país diferente, entendeu? Ele estava trabalhando, ele viu que aqui é uma loucura o calendário, nós temos programas esportivos que ficam um tempão discutindo, e quando você fala muito tempo, você pode ter a tendência, às vezes, de dar uma escorregada. Na questão do Abel, eu acho que o Abel entendeu também, e que aí eu não vou entrar no mérito, talvez ele tenha se machucado muito também. Eu não sei se você lembra que tinha uma época, umas 3 semanas, que ele ficou dando muita porrada na imprensa. E aí, cara, a imprensa tem muito disso. Tem gente que sente, tem gente que não sente. Se você falar pra mim, jornalista é assim, eu vou poder falar, eu concordo. Não, tem gente que, se você falar jornalista é assim, o cara vai ficar muito... Fica doído. Então tem gente que... E aí eu acho que o Abel também entendeu hoje o que ele representa pra torcida. A conexão é muito grande, muito boa. Até vi uma faixa Abel para presidente, porque os caras gostam muito do Abel. Com razão, porque ele é um dos grandes treinadores. Mas o Abel também entendeu que o palmeirense, isso assim, eu cobri, se a gente for contar o tempo todo, 15 anos de Palmeiras. 13 anos de Palmeiras, 11 sem parar e 2 anos, 13 anos. 13 anos de Palmeiras me deixam aqui muito seguro de dizer, o palmeirense, ele é único. O palmeirense, ele é assim, eu posso falar do meu time, você não. Não fala da igual, não fala da minha família, eu falo. E ele gosta muito. E o Abel entendeu que o palmeirense tem muito essa relação de ruídos, às vezes, com a imprensa. E aí ele viu, pô, realmente a torcida veio do meu lado. Então essa... Isso, não estou dizendo que o Abel fez de caso pensado, mas meio que foi um desenho, eu acho que o cenário hoje está assim, por conta de alguns ruídos de comunicação lá atrás, e erros grandes na imprensa, e que a gente às vezes perde a mão, e muitas vezes, né, na verdade. Passaram do ponto as críticas? Ah, muitas críticas. O Abel, tinha uma época, até eu brinquei com o pessoal falando do BB Debate, pô, o Abel às vezes fica citou o vizinho, citou não sei o quê, daqui a pouco ele vai falar que tinha alguém, algum amigo imaginário que estava criticando ele e tal, mas é o jeitão dele. Você vê que ele beira um pouco o Felipão, né? Naquela coisa de vou dar uma resposta e tal. Mas ele é assim como o Felipão, que tem muito mérito, é gigante, eles têm essa coisa com a imprensa. Eu acho que não vai parar essa não crítica. Eu torço para que pare. Mas eu acho que esse ruído, às vezes, não vai parar porque as pessoas vão analisar o trabalho dele. Mas eu já vi uma coisa nele. Isso, ele é muito franco, ele é muito honesto. Quando você fala do trabalho dele, ele não fica bravo. Ele pode usar ironia, falar que, meu time é retranqueiro. É o retranqueiro aí. Como, assim, ele teve um jogo que eu acho que as pessoas falam muito, mas vamos lá, Palmeiras e Atlético. Qual?
Paranaense. Mineiro, mineiro. Não, mineiro. Ah, mineiro. Vou te falar dois jogos que mostram um pouco de como o Abel é diferente. E eu acho que não é. Pra mim não tem treinador português, japonês, chinês, brasileiro. Pra mim é o treinador bom. E ele é bom. O que, que ele fez, Palmeiras e Galo? O meu time não está à altura do Atlético. Eu vou ganhar na dedicação do meu time, na entrega e na tática. Ele jogou na defensiva, com uma bola lá, foi, né? Encaixou um gol, começou a soltar o time, foi lá, fez. E ele ganha aquele minuto final com o Gabriel Verón entrando, Dudu. Classificou pra final. Na final, ele trabalhou, eu até contei em algumas outras oportunidades, o Flamengo, o Renato, é um baita treinador também, eu gosto do Renato. Só que o Renato ali estava vivendo aquele momento da época do Grêmio, do gol que aconteceu do Grêmio, que era, ele estava num momento turbulento, o Abel estava num momento mais, e o Abel entendeu que os favoritos são eles, eu vou trabalhar pra caramba, e trabalhou. Ele fez um baita num jogo tático. Então eu acho que ele tem muito mérito. Eu acho que a gente às vezes fala. Tanto é que eu falei que não tem treinador de nacionalidade A, B ou C, que trouxeram os outros portugueses que não deram certo. Verdade. São vários Jesualdo, exemplos aqui. Que tem exemplos. História, mas não deu. Paulo Bento. Vários outros. É, cara, essa questão que o Vini levantou das críticas, aí aqui eu vou falar e não vou ficar escondendo nada. O Morsa, que eu adoro. Particularmente falando, assim, não tenho uma relação de amizade com o Morsa, não tive o privilégio de ter essa relação de amizade, né? Mesmo trabalhando em algum período com ele, mas passou do ponto, é, assim, o meu ponto é, eu acho que volta muito daquela nossa relação de jornalista-jogador, e pelo fato desse pessoal ser das antigas, e aí não é nenhum demérito, pelo contrário, não é nada assim de forma pejorativa você criticar, mas eu acho que a galera das antigas, muita gente da antiga, não conseguiu entender que, tipo, naquela época, tudo bem, às vezes você, não que fosse correto, tá? Não tô passando pano, mas você pegar e falar assim, pô, esse cara é um burro, esse até cara a repercussão tá lá, era outra. A repercussão, né? Era outra, porque também a rede social já dissemina demais. É, mais uma vez, não sou corporativista, estou defendendo o cara, ele errou muito. É, o que eu acho que você quer falar, por exemplo, o Paulo me ajudou. Ajudou muito na Rádio Globo. O Paulo, pouco, eu não sei se as pessoas sabem, ele que é o responsável pela minha ida à Record, depois na Transamérica, ele me ajuda muito, assim como o Neto. Então, o Paulo, eu trabalhei com ele na Globo, na Record e na Transamérica. Não é um baita cara? É um baita cara. Pois é, e aí olha cara, só a repercussão aí, em cima do cara, parece que o cara é um vagabundo, mau caráter. Então, é mas duro. O uso errado das palavras traz isso. Isso. E aí o que você falou, eu concordo também. É, no linguajar, é um linguajar errado, por isso que a gente falou aqui do falar sério, tudo, porque o mundo mudou. Hoje as pessoas estão com outros ouvidos. E aí eu acho que essa coisa que é boba de ficar, ai, mimimi, não é isso, não. É que, cara, quando você passa do limite na década de 80, 90, 2000. E pode ter certeza que o Paulo deve estar muito triste com tudo que aconteceu. Chateado, incomodado, eu não falei com ele. Mas eu acho que ele deve estar muito chateado. Porque, cara, ele perdeu um emprego, ele não. Talvez a escolha errada das palavras machucou o Abel, que foi uma coisa que não deveria ter acontecido. Então, esse é o lado, esse é o lance. Eu acho que mudou muito. E se a gente não tivesse cuidado também, você vê que ali talvez o Paulo quisesse falar muito dessa relação comportamental dele. Perfeito, e não da parte tática. Sem dúvida. Mas o erro usou. Agora, um lado que eu queria falar muito é da cultura do cancelamento. Cara, a gente tá vivendo um momento muito complicado. Talvez nós estamos aqui falando. E a gente saia daqui do podcast um cancelado. Porque às vezes usa uma palavra errada. Entendeu? Esses dias aconteceu na TV, há uns dois. Esses dias não, uns dois anos. A gente estava ainda fazendo programa de casa. Eu usei um termo, que eu não vou repetir aqui, obviamente, que está em desuso, porque é um termo que não é, que tá errado, hoje não se usa mais. Tem vários termos que. Denegri. E as pessoas usam muito isso. E está errado. Eu recebi uma mensagem de uma professora tão bonita, tão legal e tão educada. Ela me mostrou o erro. Ela falou, olha, você... E aí, o que acontece? Eu peguei e falei, agradeci. Falei, jamais vou repetir esse erro. E não repeti mais. Isso está em desuso, isso não pode ser colocado mais. E eu estava um ano depois, no mesmo programa, uma colega usou o mesmo termo.
O que que eu fiz? Eu não cancelei ela. Eu fui lá e mandei pra ela: olha, uma vez uma professora me contou isso, isso, isso. Então eu passei pra frente um aprendizado. Legal. E ela vai passar pra frente. Então eu acho que essa cultura do cancelamento, não sei, eu acho que a gente deveria pensar muito também nessa coisa de ensinar as pessoas e tentar mostrar pra elas. Não tô dizendo que tá, aqui eu não tô defendendo quem errou, porque quem errou tal, tem que fazer sua avaliação de termos usados, postura, isso tudo. Mas a gente também olhar um pouco dessa, de ao invés, tem muitos casos que as pessoas estão cancelando e podia, sabe, tentar entender um pouco mais e auxiliar, né? Acho que no caso do Paulo, apesar de gostar muito dele, eu acho que, obviamente, que eu vi um exagero, né? Sem dúvida. Antes de você, já tinha falado do nosso parceiro, claro, dos nossos parceiros que ainda faltam ser citados aqui. Luiz Felipe, o grande Livinho do Bigode, acabou de mandar duas pilas aqui no nosso superchat para dizer o seguinte: Capela, paga o Pix de 1.000. Perdeu pro cara, velho. Ele não vai pagar. Paga aí, pô. Mano, posso falar? Fala aí. Se ele não tivesse trapaceado, eu pagaria. Não, mas o que que ele fez, né? A gente tava jogando, eu tava humilhando ele na sinuca, e aí ele pegou uma hora, ficou nervoso que tava tomando pau e tocou na bola. Eu falei, mano, tocou na bola, acabou o jogo, vira bagunça. Aí ele falou, não, segue aí. Aí eu falei, beleza, que nós é parceiro. Tá aparecendo aquele negócio. Ah, eu desmotivei. Vai matar 5 sem tirar 6 da boca. Então, aí exato. Aí ele mexeu na bola e eu parei. A próxima, mas, então, é dobrou nada. Mas é o seguinte, o negócio é o seguinte, ó, cadê a câmera aqui, Harryzinho, ó. Se você que tá acompanhando a gente me desafiar pra uma partida de sinuca. Ah. Se eu ganhar, para, você me dá 10 reais. Se eu perder, eu faço um Pix de 1.000. Onde vocês quiserem, quando vocês quiserem. Posso falar uma coisa? O que vocês quiserem. Posso falar? Não tem conversa. Eu sou seu amigo, gosto muito de você. Para, que senão para. Aquelas quadras de areia não vão sair. E, ó, e eu quero jogar lá, hein? A replay vai ficar. Ô, Giba, o cara não quer pagar. Deu ruim, Giba. Pra fechar o superchat que chegou aqui de momento, mande aí a sua mensagem, antes do Jota registrar nossos parceiros. Gustavo Tomazelli tá mandando aqui 10 pilas pra dizer: tem alguma história em Americana? Cobriu algum jogo do Rio Branco lá no Décio Vita? Dali Tigre. Pô, eu cobri jogo do Rio Branco, mas a história de Americana boa é que eu trabalhei na TV Americana e eu fiz uma reunião sem ter, né? Na verdade, eu cheguei pra trabalhar lá, você falou de meter as caras. É. Eu cheguei, eu tinha lido no Jornal Liberal o nome do diretor da TV. E aí eu falei, bom, vou lá trocar uma ideia com o cara. E eu tinha uma bicicleta laranja, lembro disso até hoje. Aí fui de polo, nossa, calça e bicicleta laranja. E morava na Vila Bertini, que era a entrada era da cidade. Aí saí aqui, ó, da Vila Bertini, tô lá, atravessei a Pontilhão, virei pro Décio Vita, era do lado do Décio Vita a TV. Aí parei a bicicleta, morri lá no poste. Aí eu posto os dois postes antes, né? Senão o cara fala, chegou de bicicleta, a derrota do cara. Esse é jornaleiro, né, porra? A derrota. Aí eu parei a bicicleta, amarrei e fui. Quando eu cheguei lá, bati assim, só tinha uns 3 moleques produtores lá. Aí cheguei e falei assim, eu tenho reunião aí com fulano. Cara, eu esqueci o nome dele, até vou lembrar. Toda vez que eu conto essa história, eu esqueço. Aí eu vou pegar o nome correto dele pra contar. É Rogério alguma coisa. E aí eu falei, bom, eu vou lá. Falei, eu tenho reunião com o Rogério e tal. Aí o cara olhou pra mim. Tá bom, entra aí. Aí eu entrei. Eram outros tempos também. Pô, 99, não tinha. Aí o cara abriu o portão, era um portãozão assim, aí eu entrei, virei pra esquerda, tô lá sentado. Aí ele falou assim, ó, você marcou com ele? Eu falei, não, eu vim mais pra bater o papo e tal. Ele, tá bom, daqui a pouco ele tá aí. Aí eu sentei numa mesa, tipo, na recepção. Eu tô lá esperando. Aí, uns 40 minutos depois, o mesmo cara que abriu o portão pra mim passou e falou, você não vai falar com o Rogério? Eu falei, vou. Aí ele falou assim, ué, ele tá aí faz meia hora. Oh. O cara passou por você umas duas vezes. Aí eu, não vi. Aí ele, ô, Rogério, o cara tá te esperando. Aí falou comigo. Falei, ó, deixa eu explicar. Eu não tenho reunião marcada nenhuma, tô aqui, porque eu li seu nome no jornal e eu estudo jornalismo. E eu queria aprender, queria ver se tem processo seletivo e tal. Aí ele falou, ah, não tem processo, vem aí então ver. Os moleques começaram assim aqui também. Aí eu comecei a trabalhar lá. Tinha um programa chamado Papo de Arquibancada, que era o Antônio Edson que fazia, Rogério Assis, o filho do J. Júnior. Então eles faziam aquele programa e eu ficava muito lá nesse programa. Mas fiz câmera, fiz tudo. Então
de Americana e muitas histórias do rodeio lá, né? Rodeio, nossa, eu fui rei, né? Bom demais, né? Nossa, véio? Sou rei. Meu Deus, cara. Esse rapaz, era pra eu ganhar aquele cinturão, era meu. Não era dos caras que iam lá, não. Cada... Conta uma boa pra nós, né? Ah, eu tenho várias histórias, né, de rodeio. Não, rodeio não, demais, que não pode contar, cara. Aqui, né? Pode? Não, não pode. Pode. Aí, no caso, não posso. Finge, né, que ninguém, mano, tá vendo. Olha o tamanho do bambolê do cara. O cara vai chegar, mulher, em casa e vai perder. Já contei que eu mandava o meu amigo na frente, o bonito, lá, pra pegar os rebotes. Mas isso é outra época. Ela sabe disso, pô. Não, eu sei, mas não é melhor, é, evitar. É melhor evitar, né? Já contei uma. Vamos guardar uma outra mais pra frente. Vamos. Que eu solto ela, Edu, e já jogo a bomba ninja e saio. Eu tenho uma pergunta pra te fazer daqui a pouquinho, mas é uma pergunta capciosa. Você é um cara que responde toda a pergunta, não é? Não. Não? Eu já falo logo pra não vir com essa sua. Eu prefiro ser medroso e tá bem do que o corajoso. Corajoso, ó, o cara é... corajoso, não, eu respondo tudo. Entendeu? Ó, daqui a pouco eu vou fazer essa pergunta. Eu acho que você vai conseguir responder porque envolve aí profissão, jornalismo, tá, e futebol, tá? Posso falar? Manda agora. Então tá bom, pessoal, é o seguinte, aqui no podcast a gente quer dar dinheiro pra vocês, cara. Quero dar dinheiro, quero que vocês fiquem ricos, tá bom? Então como ficar rico? Com a BetGo, melhor site de apostas do país. BetGo, QR Code sobrevando. A BetGo, que é a nossa parceira, ela fica o tempo todo aqui no canteiro da tela. Aqui, né, Harry? É aqui? É, fica, ah, então aqui, aqui. Que isso, tá demais. Aqui, ó, fica exatamente aqui. Então você consegue dar aquela escaneadinha. Vai no site da BetGo, que vai ter muita coisa bacana pra vocês. E por sinal, você que é inscrito no De Lavada Podcast, você tem uma promoção impecável, inigualável. Se você apostar no máximo R$300, você recebe em dobro pra seguir apostando. Vou dar um exemplo aí, vai. Quinta-feira tem Corinthians e Guarani. Você fala, pô, Coringão, vai Corinthians, vai ganhar do Guarani, vai atropelar. Tudo bem, você acha que o Corinthians vai ganhar? Então pega R$300 e aposta no Corinthians. Se der certo, o que deve acontecer, porque você vai apostar e vai dar tudo certo, você recebe mais 300 para continuar fazendo outras apostas. Então, aposte e receba em dobro. Aposte e ganhe em dobro para que você possa fazer outras apostas. O Vini já fez várias apostas aqui e você consegue ver que é muito simples. Não é aquela coisa chata de pegar, de ficar clicando, não sabe onde vai. É muito simples e até explica no site. Então, betgo.io. Você acompanha a galera no Instagram e também dá aquela escaneada para você ir pro site e já começar a postar. E para você retirar grana, também não tem burocracia, é via Pix. Você pega, digita e cai no ato na sua conta. BetGo, o melhor site de apostas do planeta. Excelente. Edu, quero te ouvir sobre... Tem uma pergunta. Manda, manda. A pergunta capciosa. Agora. É, a pergunta capciosa é a seguinte. É, quero ver. Já, né? Já. É capciosa. É a doutora. A diretoria não fala. É. Quero só ouvir, né? A diretoria não se manifesta, não, Leão. Não tem diretora. Quero só ver, né? Essa é boa a pergunta. O Edu, revelar o time de coração. Queria que você falasse sobre isso, se você revela, se você não revela, se você tem vontade, se para você tanto faz, se você tem medo, se você, o momento vai fazer isso. Queria que você falasse sobre esse tema. Não, primeiro, eu admiro quem revela, porque cada um tem seus motivos. Eu vi que ele revelou aqui também, né? Mas eu acho que cada um, eu acho que cada um toma a sua atitude. Então tem gente que revela porque, pra mim é normal, não tem problema. Tem gente, então eu, Eduardo, eu não revelo. Por quê? Eu vou te contar por quê. Porque eu sou muito, hoje eu teria mais a perder do que a ganhar. Por quê? Eu vou no Corinthians, eu sou muito bem tratado. No São Paulo, no Santos, no Palmeiras. Aí eu viro e falo que torço pra time A, B, C e D, vão falar. Aí o cara. E assim, tem torcedor que não leva nenhuma. Não tem, leva em consideração de nenhuma maneira. Mas tem outros caras que são muito, muito chatos. Então, o cara começa a pegar muito no pé, entendeu? A gente falou de sofrer muito as coisas, né? Como a gente também tem uma. A gente só não tem o salário do jogador, mas a gente tem a mesma dinâmica de trabalho, quase. E hoje em dia a gente tem a pressão de telespectador como se a gente fosse jogador. Porra, você falando, não sei o quê. Porra, não sei o quê. E aí, você não vai? Esses dias teve aniversário da minha mulher. Eu tava num bar. E aí eu ia fazer à noite São Paulo e Palmeiras. E o aniversário dela lá. Eu tô no aniversário comemorando
Mas vou confraternizar no aniversário. Era num barzinho. Aí eu falei, eu só vou beber água, eu vou trabalhar à noite. E eu tô bebendo minha água. Aí eu fui ao banheiro, um rapaz veio junto. Falou, não vai trabalhar hoje não? Aí eu falei assim... Você é do RH? Aí ele falou assim... Não, que eu acompanho seu trabalho. Hoje tem São Paulo e Palmeiras. Você tá fazendo o que aqui? Eu falei... Deixa eu te explicar. Eu tô num aniversário aqui. Mas fique tranquilo que daqui a pouco eu vou embora. Agora são 3:30. Era um jogo sábado à noite, sabe? Aqueles 8 da noite. Sim. Eu falei, umas 5, 6 horas eu tô indo embora. Que eu entro no ar às 7. Então fica tranquilo. Aí que ele falou mala, assim, velho. É, porque... É, eu falei, não, e outra coisa que eu queria te falar é o seguinte, fique tranquilo, fique calmo também, que não é que eu moro nesse quadradinho, não, eu saio, eu vou passear, eu venho confraternizar, e beleza. Aí eu voltei pra mesa. Quando deu a hora de ir embora, eu falei assim, pessoal, vou falar agora com o cara. E o cara tava, tipo, longe, assim. Aí eu falei pra ele, fique também calmo, que eu vou te avisar quando eu for embora. Aí eu meti um grito, oh! Aí o cara olhou e falei, ó, já tô indo, hein? Já tô indo, olha lá, liga a televisão hoje. Ah, beleza, beleza. Então, esse tipo de... Foi uma coisa engraçada, mas tem muito cara que às vezes pega e vai, pô, você falou que era não sei o quê, falou, então, eu prefiro, eu não revelo, entendeu? Até porque eu também faço muita galera, né, meu? Aí... Violência pra você é um receio pra não revelar ou não? Ah, cara, mas não violência, né? Eu nunca tive nenhum episódio assim de violência, cara. Mas é perder mesmo, assim, o respeito que eu tenho. Porque eu acho a instituição do futebol muito maior do que todo mundo. E tem cara que às vezes não leva tão, sabe, tão na esportiva sem revelar. Eu acho, né? Mas respeito. Por isso que eu falei que admiro quem revela. Você já deu algum bote errado? Tipo assim, dá muita opinião e tal. E aí você talvez tenha feito alguma brincadeira na tua carreira que você às vezes passou do ponto e aí veio aquele pessoal falar, porra, Edu, não sei o quê, mandar mensagem te cobrando, por exemplo. Não, cara. Nunca teve esse episódio. Nunca tive. Eu já tive uma vez que eu falei. Tava falando assim, pô, time tal, não sei o quê, não sei o quê, time tal. E eu tinha esquecido que eu ia fazer o jogo do time. E aí. Valeu. Agora já foi. Aí eu falei, no outro dia cheguei lá. Não lembraram, mas eu fiquei um pouco receoso. Falei, pô, os caras vão lembrar de uma... Mas nunca tive, cara. A gente trabalha mais com os times de São Paulo. Claro. Eu fui fazer Flamengo e Palmeiras a final. Pô, a torcida do Flamengo, oh, Edu. É, então, eu até encontrei o ursinho Blau Blau no meio da torcida. Cara, tem umas coisas que só acontecem comigo, cara. Tem umas coisas assim meio... É, tem um cinegrafista, inclusive, que ele é assim, explosivo também, ele gosta. Ele vem. Aliás, eu queria dizer que eu não me manifestei. Pode, abre o jogo. Eu não me manifestei até agora. Abre a história, Edu. Mas é lamentável que é o seguinte: me chamaram pra um podcast de lavada. Eu falei, pô, podcast fera, bonito, bacana, estúdio lindo, maravilhoso. Audiência sensacional. Você tem que se inscrever. Pede o like. Dá like, se inscreva. Se inscreva no canal pra ver se melhora o modus operandi do rapaz aqui. Porque ele me trouxe aqui e falou, eu tô mal, mas eu não esperava tamanha bateria de fogos. E aí o que me preocupa não são os fogos que saem espocando, pó, pó, são os que vêm por baixo, que ele já soltou uns 4 aqui. Vini, sem nenhum respeito barulho. Respeita o nosso convidado, por favor, velho. E eu, você olhando os dois aqui, ó, qual que é o culpado? Dá pra perceber? É só você ver A malemolência. Então, realmente, primeiro, não dá pra... Assim, se subir muito o cheiro, eu vou ter mas que... Mas posso falar? É pão de brother. Que pão de brother? Pão de brother. Tá ligado, pão de brother? Não, nunca fiz isso. Como é isso, cara? Que isso? O Edu, tá pão de brother. Tá acabando já, né, cara? Eu acho que vale falar essas coisas, não é pra já cair embora. É pra acabar mesmo? Valeu, gente. Deixa um abraço. Eu falar toda sério, semana tem, toda segunda. Não, pera aí. Antes nossa, eu... 11h40 já, antes mano. Antes de eu fazer minha pergunta séria, o que, que é um pão de brother? Não, pão de brother é assim. Eu tenho uma metodologia na minha vida que se você é brother, brother mesmo, quem é brother cheira o pão do outro. Não adianta correr, papo reto. Que é isso? Então, cara? Papo reto, não é? Peidou na minha cara de novo. Peidei. A nossa produtora falando, ele peidou na minha cara de novo. Não. Porque nós é brother. Não, isso tem não existe, ser... Agora, cara, se a Bru peidar em mim, né? Eu chego no Rio Grande do Sul. Não, amizade. Deixa eu te falar, amizade. Amizade tem que ter, não é? Tem limite. Deixa eu perguntar sério.
Não, mas não é possível isso. Você aí, já cara. Tem que falar de dois parceiros nossos. Deixa eu perguntar não. Sério. Sai. Ligou a motoca. O que, que é essa risada dele aí? Liga, liga a motoca. Nossa, parecia aquela. É a Vespa. Parecia uma Vespa. Foi até Curitiba. Lembra daquela Vespa que tinha que você botava os pezinhos em cima? Fazia. Ele é assim, todo episódio. Quando ele fica muito empolgado, ele liga a motoca na hora. Ai, da risada. Cara, nossa, agora parecia aquele opalão, sabe, 82, que vem... Ó, oh, que isso? Essa cheveteira aí meteu uma subida na cheveteira. Ele vai longe, ele tá numa fase maravilhosa, é por cima e por baixo. Ele não para. É por cima e por baixo, ele tá demais. Aí eu vou embora, ai, acho que já deu horário. Deixa eu perguntar. Desculpa, sério. Desculpa, Edu. Não, eu tô tranquilo. Caralho. Deixa eu perguntar sério. É... Não, papo reto agora, perguntar sério. Ele você não tava na ESPN desde o primeiro ano. Criação, primeiro não. Ano e tal. Ele vai cuspir, eu acho. Não, não vai, não vai. Ele agora tá suave, eu conheço. Muito se falou de essa ESPN de hoje já não é mais a mesma, do Trajano lá atrás, papapá. Por mais que você não estivesse no primeiro ano da criação, você tá há muito tempo na ESPN e você acompanhou essa mudança. O que de fato mudou para que hoje algumas pessoas falem já não é mais a mesma ESPN de antes? Ah, cara, eu acho assim, o primeiro que eu acho que a comunicação ela vai mudando e é natural que ocorram as mudanças. Eu tive a felicidade de pegar essa ESPN do Trajano, como tive a felicidade também de trabalhar na ESPN que era do Palomino, agora a ESPN que tem o João, o Pozzi, o Maluf. E eu acho que todos os momentos são momentos interessantes. Eu acho que não tem aquela de, ah, para falar desse momento eu tenho que criticar o outro. Eu acho que todas são. Você tem que olhar o mérito do Trajano de ter criado a ESPN, de ter colocado uma marca tão importante por aqui e de ter, sabe, feito o terreno. Eu faço sempre uma analogia com uma casa, né? Ele fez a base da casa, ele fez o trabalho também, né, pesado. E depois um trabalho também difícil, complicado, que vem nessa gestão do Palomino de, pô, agora nós vamos mudar aqui, mudar o cômodo ali. E agora vem uma outra parte, que é uma parte que tem a você vai decorar aqui, qual a escolha que você vai fazer ali e tal. E tem também uma junção com a Fox, então é um conglomerado hoje. E aí por isso que eu falo, não dá pra dizer que uma era melhor que a outra e nem que alguém se daria melhor em um momento do outro, porque todos tiveram méritos e talvez se você, pô, a condução ela é bem feita. Se você for olhar, e é igual quando falam de governo, ah, esse governo, aquele, se tem, nesse caso da ESPN, sucesso até hoje, é porque cada um teve sua parcela e foi seguindo. Então acho que não é que mudou, cara, ela não é que tá melhor ou pior. Ela mudou. Então o que acontece? Ela tem mudança, como a TV Globo também mudou, o Sport TV, a Band. Então é igual os caras olhando e falando assim, pô, a Band, boa, a Band era a Band do show de esporte antigo. Hoje aí, esse show de esporte aí com a Glenda e o Elias sentados aí, não sei. Não, cara, é um show de esporte igual o de lá, com outro formato, com uma outra linguagem, a linguagem do momento. Então, toda vez que me falam isso, até eu gosto de citar isso, essa analogia, porque cada um faz sua parte. Então eu não concordo que isso, ah, mudou tal. Até porque tem muito... Tem programas, alguns programas, o Futebol no Mundo, ele continua, mas como um ESPN FC, tem a nomenclatura que mudou. Aí os caras falam do figurino, mudou, mas é um figurino que vai muito de acordo com o que é ESPN no mundo todo. Então, eu acho que é isso, cara, não tem muito, assim, pouquíssimas pessoas me encontram, ah, não vejo mais tal canal por isso, por aquilo. Você vai mudando o seu gosto, e às vezes a pessoa também tem um preconceito da coisa, ah, como mudou, não vou parar pra ver. A gente tá aqui num ambiente, os três aqui talvez tenham a mesma linguagem, ser mais leve, descontraído. Muita gente para e olha e fala assim, ah, eu não vou ver mais um engraçadinho. Não é engraçado. Pô, você já parou pra ver o cara? Tem um momento que o cara vai falar, sério, esse aqui, ele vai gerar um conteúdo diferente do outro. Então é esse preconceito das coisas também que me deixa um pouco chateado. Mas eu não concordo, assim, que bah, tá pior também. Não, acho que cada um com a sua característica. A gente vai ler as mensagens que estão chegando aqui e eu vou te fazer uma pergunta para você pensar, que é uma pergunta que geralmente vai no peito e a gente não quer te pegar de... Tá bom.
calças arriadas. É. Mas a minha pergunta pra você é... É de tudo que eu já passei aqui, é, barulhos, essa, esse chevette que você tem dentro do seu peito e esse microfone agora... O nosso mic não tomou o azulzinho hoje. Esse microfone tá diferente. Fala. Qual é o seu sonho na profissão? Por que que eu faço essa pergunta? Justamente porque você já fez muita coisa, desde setorismo. Pra quem não sabe, galera, o que é ser setorista, é o cara que fica só num clube acompanhando o dia a dia, né? Então tá sempre lá, ou na porta do CT, ou dentro do CT, ou tá acompanhando o time em viagem. Você fez muito tempo isso, apresentando, fez rádio. Hoje você tá com os seus 40 e poucos... O quê? Anos. 40 anos, obrigado pelo pouco. Você tá com 40 anos, Edu. Poucos, né, Edu? Eu tô com 40, eu nasci em 81, tá demais, agora hein, 41. Você tá demais, hein? E ele foi embora, o Vinícius foi pegar um avião que ele vai pra Floripa. Ele foi no banheiro. Ele abandonou ali. Então pensa, Edu. Tá bom. Qual que é o teu sonho pra você poder falar? Porque eu queria falar de um palmeirense aqui. Que é o nosso Harold Proflor, né? O Harold Prof... Nossa, tô demais hoje, hein, velho? Hoje tá difícil até falar, hoje tá difícil. Aí, ó. Ó a carinha dele, ó. Harold Proflor. Você tem casa nos Estados Unidos? Ainda não, mas ele pode me arrumar uma lá que eu quero... Ele consegue te arrumar uma casa nos Estados Unidos. É o cara que faz Remodel Your Home or Business Today with Harold Proflores. O Haroldo, nosso parceiro aqui, o Harold, ele... Gente, pra explicar, esse cara, ele é um gênio da lâmpada. Esse cara, ele... remodela a sua casa. Ele manda nos Estados Unidos. Ele manda mais que o Obama, mais que o Bush, mais que o Biden, mais que o Trump, mais quem ele quiser. E ele pega, você entra em contato, tá o QR Code pra você, você escaneia, e aí você acompanha o trabalho dele. Bota pra seguir aí no Instagram. E aí o que que você faz? Você começa a perceber que ele é um cara que consegue remodelar o seu ambiente. Você pode ter uma casa nos Estados Unidos, por exemplo, como tem o Amoroso, que já colocamos ele em contato com o Harold, e aí você fala assim, pô, tem esse lavabo aqui, esse lavabo tá meio caído, tá meio chato, o que que eu posso fazer? Então ele vai trazer várias alternativas, várias opções para você conseguir remodelar o seu ambiente, remodelar a sua casa, para ficar bem bonitinha, ter um quintal. Você pode fazer inúmeras situações que ele tem o know-how perfeito para isso. Ah, o Vinão tá de volta. Tava no lavabo. Então é isso, meus amigos. Ó, telefone gringo dele tá aí, mas é muito mais fácil você conseguir entrar no haroldproflores.com, www.haroldproflores.com. Você também tem o QR Code que eu já falei para você escanear, botar para seguir e acompanhar e ver a carinha dele, que é torcedor do Palmeiras. Ele e faz um trabalho fantástico. É, boa, bastante palmeirense, por sinal. Grande Haroldzinho, é isso aí. Obrigado, Harold, seu monstro. Ô, Eduzinho, só pra insistir de uma maneira diferente na pergunta, você é repórter e dos bons, sabe que às vezes não dá certo de um jeito, você reformula a pergunta, muda três palavrinhas e tenta de outro jeito. Qual o estádio que você mais frequentava na tua infância, na tua adolescência, Edu? Pois é, vou responder isso aí com muita tranquilidade. Pacaembu. Tive vários jogos de... Palmeiras, Corinthians, São Paulo, jogou lá, Santos, Pacaembu, pra quem não sabe... O meu, o seu, o nosso. Pacaembu. Pacaembu que foi a palco do título brasileiro de 94 do Palmeiras. Tá. Mas títulos do Corinthians também. Okay. Santos de 95 jogou lá. E o São Paulo também jogou muitas vezes no Pacaembu. Você se saiu bem demais. Muito bem, se ele tentou te pegar, né? Eu fiz uma pergunta pro Edu, o Edu não me respondeu. Ele tentou tesourar minha pergunta pra te colocar numa situação delicada. Você é uma víbora, né? É, mas tudo bem. Eu, em relação ao sonho, quero que você falasse ao jornalista. Se você pudesse, cara, vamos lá, se eu fosse seu chefe, tá? Você ia gostar de ter eu como chefe? Você ia peidar numa reunião de... É, eu não. Certamente. Se eu tivesse autoridade, nossa, eu ia cagar na mesa. Nossa. Não, Edu, sacanagem. Papo reto agora, Edu. Pô, Capriotti, ouvindo for... isso, deve ser um... Imagina o Capriotti. Ô, Mel, cagou na mesa, Mel? Ô, Mel. Cara dele. Como é que é? Capri. Capri olhando no computador assim, ó. Ô, Mel, o que é isso, Mel? Ele é chefe de vocês. Ele é nosso, né? Eu amo o Capri. Legal. O Capri não dá. Muito Capri bacana, é fantástico. Se você tivesse um chefe na tua frente e falasse assim, cara, fala o que você quer fazer da profissão, escolhe aí, fala qual é a tua vontade de fazer hoje. O que você faria? Então, na verdade, é um pouco do que eu já faço hoje, mas assim, ampliando. A minha ideia sempre foi, eu sempre gostei muito de fazer essa conversa. Assim, misturar essa conversão, mas também de
de conteúdos, né? Convergir muito esporte com música. Então, por exemplo, hoje eu tenho o Combo FC, que é um quadro do ESPN FC que fala de esporte e música. Então eu já fiz com o Pinha e o Christian contando histórias de São Paulo e Corinthians. Quando o Christian faz aquele gol e comemora assim, o Pinha, torcedor, ficou apavorado, pistola. E tempos depois o Thiaguinho convida o Christian pra ir no show. E o Pinha ficou olhando desesperado pra ele. Hoje eles são amigos, jogam futebol aí juntos lá na Replay com o Giba, então, e com a gente. Então eles são muito amigos. Então conta essa história. E aí o Pinha tocou, o Christian cantou. Fiz agora Simoninha e o Praz, falando da boa fase do Palmeiras. Começa no pé direito do Praz e o Simoninha tocou. O Praz tinha sonho de aprender a tocar violão. A primeira aula foi a gente que deu ali pra ele. Ele começou a tocar. Então, essa junção de música e esporte, eu já tenho lá. Aí, você tem as resenhas com os jogadores, as conversas que eu tenho no Além da Bola. E tenho também essa coisa mais popular de ir pra rua, de trazer a galera pra fazer. Então, eu consigo hoje fazer. E o Sport Center Plus me dá a alegria de poder falar com meus amigos do YouTube, fazer essa ligação também dos caras participarem. Pô, que se eu gosto de basquete ou não, a última edição que eu apresentei tava o Bolívia, a gente levou o Bolívia. Então, na verdade, eu queria ter um programa, se me perguntasse qual o seu sonho, é um programa que tenha tudo isso. E que não tem, acho que na televisão, poucas vezes a gente viu na televisão um programa que tenha isso, sabe? Que você olhe, eu gosto muito do circo, né, cara? Tanto é que eu apresento um Além da Bola, falo respeitável público quando eu começo o programa. Porque eu gosto muito do circo, eu acho que o circo é genial. Eu sempre olhei o circo quando era moleque, assim, eu achava que lá, luz, tudo. E a gente, quando vai no estúdio da televisão, tem muito aquilo. Então, várias vezes eu parei pra olhar, sabe? Falei, caramba, que maluco isso. Eu acho que o circo, se você for parar pra ver, o roteiro de um espetáculo de circo, ele é o mesmo. Sábado, domingo, sexta, tá tudo lá. Só que você vai na sexta, daqui a um mês você vai de novo, você ri da mesma piada do palhaço, você vai ficar de novo olhando pro trapézio com o mesmo fascínio. Por quê? Porque esses caras conseguem um encantamento de prender a tua atenção de uma maneira que eu acho que poucas vezes acontece. Fora que tem o roteiro, mas tem o improviso do dia, claro, também. Claro, né? Exatamente. Então, isso que eu acho que a gente tem muito pra aprender pra levar pra televisão. A gente falou aqui muito da carreira, né? Até ia contar isso, eu vim pra cá pensando muito nisso, né? Geralmente em podcast a gente vai falando muito do que a gente viveu, tal, da nossa vida, tal. Mês passado, eu deixo minhas filhas na escola e vou jogar futevôlei no Ipiranga. Então é um trajeto que eu faço e aí geralmente eu chego mais cedo. Então, pra não chegar muito cedo na arena pra jogar futebol, eu tava dirigindo um dia e falei, pô, eu morei nesse bairro aqui, né? Morei na Vila das Mercês e no Ipiranga. Eu falei, cara, eu vou percorrer os lugares que eu percorria quando eu era um moleque que tava sonhando assim, trabalhar. Cara, é impressionante, eu faço um convite às pessoas, percorram os lugares que vocês iam quando eram estudantes, quando, pô, eu queria, sonhava em trabalhar com tal coisa, ou trabalhei nessa loja e hoje trabalho em outro lugar. É impressionante como te traz emoções e uma visão diferente, do tipo, pô, eu fiquei tanto tempo nesse ponto de ônibus aqui pra trabalhar, peguei essa lotação, ó, deu certo. Pô, que legal, que eu acho que é uma mensagem que é positiva pra gente contar, que às vezes a gente não deixa passar, né, cara? Porque a gente trabalha tanto, corre pra lá, pra cá. Se a gente para pra olhar, assim, a gente meio visual, você começa a lembrar de várias histórias bacanas, assim. Então, acho que essa, a gente, se perguntou também do programa, seria também trazer um pouco de tudo que eu vivenciei, assim. Eu tenho amigos que são jogadores, cantores e tal. Então, é meio que misturar isso. Então, essa seria a minha ideia, assim, de fazer. Então, que tenha tudo ao mesmo tempo e alegria sempre. Alegria! Nossa, igual o Diogo Defante. Como diria Diogo Defante. Esse, olha... Ele é gênio, hein? Ele é gênio. Já viu o Supermercado Guanabara? Já. Maravilhoso. Fora o Juscelino Kubicast, que é sensacional. Ele caiu esses dias, falei com ele, ele pulou da... Você é parceiro dele? Ele pulou do show. Esse cara... Eu vi que ele caiu de cara num show de rap, né? Os caras abriram. Não, esse cara é genial, velho. E ele é muito bom, né, cara? Ele é genial. É muito, muito bom. Jotinha, antes da gente falar do nosso último parceiro, eu quero te fazer uma pergunta sobre outro fenômeno da internet, que você também é muito próximo. Rapaziada do Desimpedido, assim, a maneira como eles cresceram e o patamar que eles chegaram é impressionante. Por que deu tão certo, na tua opinião? Você que minimamente participou, participa ainda, você estava hoje fazendo parte da live do Camisa 21. É. Por que deu tão certo a rapaziada do Desimpedidos? Cara, eu acho que primeiro porque eles são muito verdadeiros, assim. O que eles são fora do ar, eles são lá.
Então o Fred é um cara sensacional. Eu conheci o Fred, a gente tava falando de conhecer as pessoas. O Fred, o pai dele jogava bola. Tem uma quadra lá no bairro que eu moro. E aí o pai dele jogava bola do lado e eu aqui no mesmo horário. E aí um dia ele foi com o Rafa Souto lá, que é um outro menino, gente boa, muito talentoso. E começou o... como é que chamava? Futebol nas quatro linhas. Futebol nas quatro linhas. Isso. E aí... eles foram lá e ele falou assim, pô, eu queria te convidar pro programa e tal. E eles, tipo, eles tinham que 100, estavam começando, 100 inscritos, 150, 200. E eu falei, pô, eu vou sim, o maior prazer e tal. E aí a gente ficou trocando ideia. E o Fred não era o Fred, né? O nome era o Bruno, né? E aí ele virou esse fenômeno que é hoje. Então ele lembra dessa história, como eu lembro, com muito carinho, porque eu vejo quanto eles evoluíram e cresceram. E eu também acho que assim, é uma. Às vezes a gente não sabe. Vem um garoto falar contigo, pô, queria entregar um currículo lá na Band e tal. Você. Não... ah, não, menino, começa a jornalismo. Porque tem uns caras. Os caras são tão chatos na vida. Que você pergunta pro cara, jornalismo é legal? Aí o cara fala horroroso. Ele vai levar, ele é o coach inverso. Você já viu o coach inverso? Ele é todo, não gosta de nada. Tudo é ruim, profissão horrorosa, paga mal, não tem final de semana. E aí nesse caso a gente ficou trocando muita ideia e eu falando pra eles continuarem. Então eles são muito verdadeiros. O Chico, que agora é narrador, o primeiro jogo dele narrando foi comigo e com o Bolívia, então a gente tem essa ligação. Todos eles que estão lá, assim, o Bolívia me ajudou muito, me levou pra lá pra trabalhar, pra ficar fazendo o debate à sopra, fora o pessoal da direção. Então eles dão muito certo por isso. A Alê também é genial, todos os caras que estão lá, o Bira agora, o Paulo, então o Danilo, então esses caras, eles... eu tive uma relação muito boa, porque eu também sou amigo deles, então sou meio suspeito pra falar. Mas eu acho que é mais por isso, cara, porque eles são, assim, muito verdadeiros. Teve uma época que a ESPN levou o Fred pra apresentar um reality show lá, não sei se você lembra. Eu lembro. E aí foi bem na época que eu fui pro Desimpedidos. E aí na negociação, o Serginho Gandolfo foi lá e falou, ó... nossa, cara, essa história é muito boa. Nós queremos, pô, né? A direção da ESPN falou: ó, nós queremos o Fred pra apresentar aqui o reality show. Aí o Serginho falou: ó, então vamos fazer o seguinte: me dá o Eduardo de Menezes. Aí no outro dia encontrei ele e falei: ó, parabéns, hein? Negociou o Messi e pegou o Max Biancucci. Falei, pô, vocês deram o Messi e eu vim aqui, o Max Biancucci, eu vim aqui, ó, sentadinho. Falei, que... aí os caras, não, que Max Biancucci. Falei, pô, vocês deram o Pelé, pegaram o Zoca. Ah, vai lá buscar. Falei, tá bom. Então, mas foi muito... muito foi bom, muito legal, velho. Assim, tipo... pra mim, eu sou muito grato a eles também. Por tudo que eles fazem, eles me chamam, eu vou sempre. Tô direto lá. Aliás, Serginho, gente boa demais. Não sei se tá assistindo essas horas, mas se não estiver assistindo, vai chegar. Obrigado pela força aí nesses últimos dias, conversando muito. Depois dos jogos do Palmeiras, ele nunca esconde, né? Palmeirense. E ali nos arredores, trocando muita ideia. Obrigado pela moral de sempre. Serginho, queremos a rapaziada. Adora. Queremos a rapaziada. De jogo, certeza. Serginho me adora. Queremos certeza, a rapaziada do Desimpedidos aqui. Mais pela minha parte, porque se depender do KP, fala aí do Serginho, vai. Não, mano, porra, é que assim, sabe? Futebol, que é? Né? Não, eu vou falar uma parada papo reto fala, aqui. Fala, eu fala. Sou um cara extremamente competitivo. Eu sou um cara que eu não sei perder. Isso é verdade. Só que eu sou um cara que eu sei diferenciar as coisas. Eu sei diferenciar. Pô, quando eu tô no futebol de amigos, jogando, como eu faço uma peladinha de final de semana e tal, com os parceiros, pai de amigo e tal, pô, não vou chegar a bota, tá ligado? Não vou chegar e querer ganhar a todo custo. Vou lá pra brincar, pra dar risada. Geralmente jogo até bêbado, que toma pra caralho antes, toma com churrasco, aquela coisa toda. E aí teve... e eu, quando vou jogar, por exemplo, a Copa CESP, mano, eu vou pela sacanagem. Tanto é que nas duas primeiras edições eu não joguei uma partida porque eu não tinha a menor condição de... eu não sabia nem colocar chuteira nos pés. Tá vendo por que eu não jogo o Campeonato da Imprensa? É, eu cheguei já muito louco. E aí... porque sabe o que, pessoal? A Copa Imprensa, você vai lá pra encontrar literalmente todo mundo. Você vai lá pra encontrar a galera, pra dar risada com a galera e tal. O futebol é só um pretexto pra você encontrar a galera. Importante você ficar com a resenha, com cerveja. E aí eu passo um pouco do ponto, aquela coisa toda. E eu não ia jogar. Não, imagina. E aí, nessa última edição que teve antes da pandemia, eu não sei como...
Eu não tenho a menor ideia como aconteceu isso, mas o nosso time foi campeão. Não, cara, juro por Deus. Depois é uma história pra outra hora, já tá quase batendo meia-noite aí, mas é uma história, o Garrafa, né? O Osmar Garrafa pegou, meu, pegou um catado, cara. Pegou aí, ele queria fazer um Gazeband, pegar uma galera da Gazeta, chamar os caras da Band, ele falou, você acha que esse time dá pra ser campeão? Foi zero chance, não vai passar nem a fase de grupos, velho, esquece. A gente ia cair no grupo da ESPN, esquece, irmão. Na verdade, vamos até largar o jogo, vamos ficar tomando aqui pra não perder tempo. Alguém se machuca, ele falou, não, vamos jogar, vamos jogar. E aí, na semifinal, a gente pegou o pessoal da Globo. Time forte. Time forte, não, time da Globo, da ESPN, é, os caras da assessoria, né? Tem os caras. Os times são sempre. As porcarias são os nossos, né? Os nossos times sempre são muito ruins, né? Nunca fizeram nada. O Alencar no gol foi goleiro da base do São Caetano. Não, os caras é bom, para. Tudo time bom. Pô, você, da ESPN, você sabe. Okay. E aí a gente pegou a Globo na semifinal, nosso time tava encaixadinho, nós tivemos muita gritaria, tá só moleque e tal. Foi, ah, vamos ver. E aí a gente tava ganhando o jogo. Eu falei, cara, não acredito que essa merda vai chegar na final, velho. Esse time é muito ruim, não tem como chegar na final. Não tem um destaque individual. Coletivamente, a gente não ouve o que o técnico fala. Já deu briga antes do jogo entre a gente. O Silvestre foi expulso que chutou uma cadeira. Pô, pera. Você e o Silvestre estavam no mesmo time? O Silvestre no mesmo time. Não dá. Pode ser. Não tem como dar certo, não, velho. Vocês ficaram Silvestre no campo, pelo menos? Esse era o time, Silvestre atrás, eu na frente, e tinha mais uns pingados lá no meio. E aí, contra a Globo, pra chegar, porque eu falo que o Serginho me adora, eu gosto de provocar, eu sempre jogo, ainda mais esses jogos de zoeira, pra mim é provocação. Aí eu peguei e dei uma carretilha no meu campo, a gente tava ganhando pra jogo, trás. Pra trás. Mano, velho, os caras ficaram possessos, cara. Possessos, aí eu já toquei a bola, tá ligado? E já esperei o contato vir, porque eu falei, ah, os caras vão me jantar. Aí já veio um por trás, um pelo lado, mano, e eu peguei, abri os braços e falei, mano, eu não vou arranjar primeiro treta com os caras são meu colega, tá ligado? E eu não vou arranjar treta aqui porque eu não quero ser expulso, mano. Dito e feito, não arranjei a treta, os caras ficaram putos e eu fui expulso porque fiz a sacanagem. Você acredita nisso, perdeu, velho? Perdi a final. Você sabe que na torneio da imprensa, uma vez, nós estamos a ESPN tava jogando contra a Jovem Pan. E aí o Vampeta no time da Jovem Pan e eu no, na ESPN. Mano, o time da Jovem Pan era pior que o nosso. Eu não mas sei como só os caras gente maravilhosa. Né? Fred não, tava lá, o Vampeta. Eu amava esse time. Eles são o Ibis da Copa Imprensa. E o nosso são piores time, que nós, não sei como. Aí, Copa Imprensa. De um lado, ESPN, eu no time. Do outro, Jovem Pan, Vampeta no time. Só gente. Pô, tinha um monte de amigo jogando lá e tal. E aí, o goleiro que tava pra eles tava um pouco emocionado. Emocionadíssimo, ele tava jogando a Champions. Era Barça e Real. Pra ele era a vida. Tem uns caras que leva sério pra galera. Aí escanteio, pô, teve um escanteio jogando na frente. Aí o cara foi bater o escanteio, ele veio, pô, me atropelou, caiu assim em cima de mim e tal, deu um murrinho, aí saiu. Aí eu saí e continuei. Aí eu falei, pô, Vamp, o rapaz tá um pouco bravo e tal. Aí ele, o Vampeta, não, relaxa. E o Vampeta, antes da gente jogar, quando a gente entrar, tinha um galãozinho, a gente ficava tomando um negocinho antes. Aí daqui a pouco, e depois também, escanteio de novo, o cara veio, mas me deu um de fianco, só que aí eu olhei e falei, ô Vamp, aí o Vampeta fez assim, ô, oh! Aí olhou pro goleiro dele e falou, não bate no Edu não, que ele tem que beber comigo. Aí eu falei, agora você ouviu, né? Tá vendo que eu sou grande aqui? Ele começou, aí o cara saiu, aí não, ele não, pode bater nos outros, mas ele vai beber comigo depois. Cara, essas copas de imprensa são da hora, né? Acho que vai voltar esse ano aí, porque a pandemia tá dando uma controladinha, né? Os saudades, né? Saudades, engraçado, eu vou lá pela cachaça. Não, nós pegamos uma final também boa com o Sport TV, porque o time era bom mesmo. Beijo pra Aninha da CESP, hein? Grande, Aninha! Tamo junto, Aninha. Você peidou de novo, vamos, né? Vamos encerrar antes. Para, gente. Então fala do nosso parceiro. Ó, eu vou encerrar, vai. Eu vou pedir uma última pergunta pra que ele possa responder, porque é aquele negócio que a gente costuma fazer aqui no programa, né? Tá bom? E eu queria falar aqui, ó. Ai, velho, dá até vontade de comer, velho. Não, para. Isso aí é de drywall, velho. Massa de rejunte. Mas dá vontade de morder. Não. Gente, por isso que peida fedido. Correto. O cara quer comer massa de rejunte. Mas, ó, deixa eu te falar. Seria uma boa se ele comesse, porque aí a... Reboca, né? Já é top tudo por dentro. Gente, isso aqui. Aqui, ó, melhor massa de rejunte para drywall do Brasil. O Edu sabe que obra é sinônimo muito de dor de cabeça, não é? Então, meus amigos... Não, realmente tá um pouco indelicado. Ele foi indelicado agora. Nossa, velho. Nosso staff técnico tá abandonando porque o cheiro tomou conta do estúdio, velho.
Eu não sei. Me sinto mal. Eu acho que eu tô com o nariz entupido. Esse não é possível. Final de semana me fez bem, velho. No meio do nosso parceiro comercial. Ah, mas aqui, o Anderson é nosso parceiro aqui. Dá esse negócio aqui, ó. Ele tá indignadíssimo aí, nossa, cara. Ele tá indignado mesmo. Ele não gostou nem um pouco da sua atitude. Nossa. Dá aqui. O que você vai jogar? Não, daqui. Daqui pro Edu, por só favor. Um papo. Não, é forte, é forte. Não, não, mas. Forte, é Edu. Duas espirradinhas só pra. Duas é bom. Isso aí também é. Sabe o que você podia fazer, rapaz? Não sei. Nossa, deu uma chegada mesmo. Deixa eu falar. Nossa senhora. Gente, tem uma benzedeira aqui na Bafum. Eu acho que aí já é o caso, gente, de entregar, tentar curar a alma. Cara, o Edu. Porque o Edu corpo não, eu acho que já foi. O Edu não imaginou que fosse passar por isso. Eu passei mais. Meia-noite, pouco, cara. Nunca peguei mesmo sangue. Deixa eu falar da Max Cris. Vai cair esse patrocínio, vai cair amanhã. Não, nunca não mais vai. Nunca... Ah, gente. Vai. Valeu, Drago. Olha, realmente, ele acabou de mandar mais um aqui, que ele não quer falar nada. Olha lá. Ah, não dá, gente. Eu acho que tá um pouco perigo. Fala logo pra acabar. Não, não dá. Eu não tenho mais aquela. Pessoal, eu queria falar. Pessoal. Da... Porra, o Chevette aí, ó. Esse Chevetão, é esse carburador que tá ruim, hein? É esse aí que tem que trocar. Ele fala. Alô, Anderson. É cada desse aí, vem por baixo. Vai! Isso aí não tá vivo. Jojo vai matar nós. Quero ver. Pessoal, é o seguinte, agora é papo reto, hein? É papo sério. Todo mundo sabe que obra é sinônimo de quê? De dor de cabeça. E com a Max Crew não tem dor de cabeça. Drywall, massa de rejunte para Drywall Premium. Você encontra aqui, sempre na Max Crew. Sobrevoando o QR Code na sua tela, você dá aquela escaneada e acompanha o trabalho deles, a fábrica deles. É. Fica do lado zoológico, pertinho daqui. Então você... Pertinho daqui? Não. Não. Mas... É, põe no Waze que você chega. Pra você que é um animal, daria... Pelo seu cheiro, eu acho que deve ser aqui mesmo. Então, pessoal, pra você fazer a sua obra, fica aquela parede bonitinha, cremosa, lisinha, pra que não dê nenhum tipo de problema, você entra em contato com o Max Crew, o melhor massa de rejunte para drywall do Brasil. Nessa marca eu confio, você também. Ó, deixa eu falar, jogaram aqui o perfume. Tomou conta. Bom perfume, hein, Harryzinho? É muito bom o perfume. Aliás, antes só tava um cheiro de merda, agora tá merda com lavanda. Tá merda com lavanda. É o gosto da merda. Que alegria, alegria total. Edu, pra gente fechar, irmão, agradecendo agora, claro que a gente brinca muito, cara, mas isso aqui é um presentinho pra você. Você tem que responder três perguntas pra ganhar, tá? Não, tô brincando. Meio passo já repassa, sobrevivi, né? Pois é, você é um guerreiro, chegou, sobreviveu até o final. Aí é a nossa cervejaria Votos Oficial, Votos Melhor Chope de Garrafa do Brasil. Você vai levar aí pra sua casa pra você poder degustar também. E eu queria, cara, agora falando bem sério, claro que a gente brinca muito, mas você é uma referência, você é um baita caráter, você é uma pessoa que você pode perguntar pra qualquer um na imprensa esportiva, não vai ter um cara que fala mal de você, vai ter aquele sempre invejoso, que não quer o crescimento do próprio, do outro, então, cara, você é um cara que a gente tem como espelho, pode ter certeza disso, apesar dos seus 40 anos, né, você não é tão velho assim, mas você já fez muita coisa na área que a gente se espelha e a gente, obviamente, tem você aí como um, quem sabe, um target pra que a gente possa também alcançar. E eu queria que você pegasse, cara, toda a sua experiência antes de se formar, toda a trajetória que você teve que percorrer e até esse momento maravilhoso que você vive através do fruto do seu trabalho, da estrutura consolidada que você conseguiu chegar, olhasse para essa câmera aqui e desse um recado, porque a gente sempre pega essas pessoas que passaram por dificuldades, pessoas que se superaram, pessoas que chegaram onde talvez nunca pensavam em chegar. E eu queria que você falasse sobre a área do jornalismo esportivo, para quem quer ingressar na área, para quem está com dificuldade, para quem desistiu e pensa um dia em voltar, para quem vai iniciar. O que, que você tem para falar para essas pessoas aí? Olha, na verdade não é só para o jornalismo, né? Acho que qualquer coisa que a gente tenha de objetivo na vida, nós temos que traçar sempre algumas metas e não desistir. Trabalhar muito, acreditar que as coisas vão acontecer na nossa vida, independente da religião, mas acreditar muito nas coisas que a gente também não domina, porque é um caminho que vai acontecendo. Mas o principal é você sempre olhar
para aquilo que você sonhou. Por exemplo, quando eu era menino, eu queria trabalhar na televisão, eu queria trabalhar com futebol. E toda vez que eu tenho alguma coisa, um êxito profissional, alguma realização, eu lembro daquele menino. Porque aquele menino deve estar muito feliz olhando hoje o Eduardo, que conseguiu chegar numa meta dele. Então eu acho que é muito isso. Não desistir é a prioridade, mas principalmente olhar para a sua essência, a sua raiz. O que é a sua verdade? A minha verdade é trabalhar nesse ramo. Às vezes você está num ramo diferente, mas pô, a tua verdade é trabalhar naquele ramo. Cara, vai atrás dos seus sonhos. Eu acho que mais do que isso, eu acho que tem os pilares do trabalho, da sua força de vontade, da parte espiritual, mental, mas é olhar muito o que você tem de essência. Eu acho que esse é o principal. Quando me perguntam, Edu, o que, que eu faço? Vou atrás? Eu acho que você tem que se preparar, porque a oportunidade vai chegar, e quando ela chegar, você vai estar preparado. Mas não desistir, cara. Pensem bem, quantas pessoas ficaram pelo caminho? Porque elas acharam que desistir era uma boa opção. Mas desistir, cara, é melhor você tentar e não conseguir do que você desistir. Porque você tentar, não conseguir, te deixa mais forte para você conseguir um objetivo lá na frente. Eu me lembro, que aconteceu muito comigo, agora contando a verdade, as histórias, quando eu entrei na rádio, os caras falaram, esse cara não vai dar certo na rádio, porque a voz dele é horrorosa, ele é muito ruim. Eu continuei. E fiquei um tempinho lá. Na televisão, quando eu entrei, os caras falaram, ih, é doido. Doido não vai dar certo na televisão. Eu fiquei lá. Então, acho que tem esses momentos que eu acho que... Quantos nãos a gente recebe, né? Pra ter um sim. E que esse sim você tem que transformar. E outra coisa que eu acho muito legal, a gente falou de rede social, de tudo, é não se apegar com coisas negativas. Ah, tem 10 mensagens positivas, mas uma não tá legal. Eu vou focar só na ruim. Não. Lê a ruim, se aquilo te faz sentido. Se aquilo faz sentido pra você, leva adiante pra melhorar. Mas muita gente, às vezes, só tá lá pra xingar, pra... Então, eu acho que esse é o ponto mais importante. Porque tem uns caras que só tão pra encher o saco, né? Eles não gostam muito de nada, tal. Então... Eu acho que esses são os pontos mais importantes, porque a nossa profissão é muito difícil, é complicada, mas você nunca pode desistir, né, cara? Falou bem, hein? Falou. Muito obrigado. Eu tenho... Brincadeira. Não, gente. É brincadeira, não, garoto. Ô, Edu. Eduzão. Pra encerrar, eu te chamei aqui pro nosso podcast. Você já participou de alguns. Eu não quero que você fale se foi melhor, pior, mas, assim... Você não tinha ideia nenhum que o anfitrião peida no negócio, não, nunca, né? Fui... Que assim, declaradamente não, né? Tá. Porque isso aqui já declarou que tava passando mal. Ele até tá parecendo um jogador que na reapresentação. Reapresentação do time, ele chegou lá, todo mundo em cima, subindo na balança, bom, ó. Engordou um quilo, engordou um... Aí, emagreceu. Aí ele foi lá, subiu na balança, o médico olhou e. Engordou, hein? 10 quilos, ele falou, 10 quilos não, doutor, 10 litros, que eu só bebi, eu não comi, eu bebi pra caramba, agora comer eu não comi tanto, 10 litros eu engordei. Edu, sem palavras, Edu. Obrigado, nossa, meu irmão. Obrigado, velho. Obrigado, viu? Gigante, cara. Espero que você tenha gostado. Ah, eu adorei, apesar daqui de alguns ruídos, né, de comunicação. Agora vai sair, vai conseguir respirar. Eu tô aqui já, a apneia, né, que faz. Acho que foi um belo teste da apneia, mas o que eu achei muito legal, isso é bacana, agradecer muito o convite de vocês, foi a maneira tão singela que o pessoal que tá na produção se comportou, beirando quase a agressão aqui ao Capelanes, e eu iria junto, que eu tava esperando o primeiro dar pra eu dar o segundo e separar, mas eu achei muito legal, mas de verdade, parabéns aí pelo podcast, uma ideia muito legal, e continuem aí, porque eu tô acompanhando aí a repercussão, e é muito legal, a gente falou de não desistir, continuem nesse objetivo, que é muito bacana, fiquei muito contente quando você me chamou, e deu tudo certo, estamos aqui, e agora vamos ver o pós, né, que se isso aqui já foi ao vivo... Imagina o canal de cortes. Mas vocês Eduzão. Vão botar um corte dele. Mas... Não, evidente que não. Pelo amor de Deus. Eu que coordeno a parada dos cortes, aí vai ter um do peido. Do aí. Chevette tem que ter. Vai ter. Vai ter um do peido e um do Chevette. É. Jotinha, você quer finalizar com ou sem Quero. Spoiler da semana que vem? Cara, vou dar um spoilerzinho. Tá. Um spoilerzinho. Ele é apresentador. Tá. Ele é. Cara, um carisma fantástico. E ele trabalha... Será que eu falo onde ele trabalha? Porque é muito, né? Fala que ele é parceiro daquele que tá no hype lá.
Parceiro de quem tá no hype? É. Ah, do Casimiro. É, parceiro do Casimiro. Parceiro do mesmo. Casimiro. Pronto. Frequenta as lives do Casimiro. São chega, dicas, né? Que já dá pra matar. Chega. Pra matar. Tá. E pra você já sabe, é ele mesmo. O Danilo Silva tá por aqui, ele falou ele joga futebol e passou uma vergonhinha também num vídeo que rolou aí de futebol. Nossa, eu? Sunguinha, não, esse que falou. Vai ter aqui no bar. O Danilo Silva tá aqui, ele falou que vai treinar imitação do Edu, falou que a voz é caricata, ele falou que é teu fã. Aliás, tem o André Luiz Bastos. O André Bastos. Ah, já tá convidado, fantástico. Vai colar. Pô, mas eu tô bravo com ele, que eu pedi pra ele me imitar. Ele falou, vou fazer, e não fez até agora. Não, ele é fantástico, sonho. Ele é muito meu bom, meu sonho, cara. Quando era moleque, eu queria que alguém me imitasse, que eu achava é mó legal, né? É. O cara tá te imitando. Você imitava, tá geral, bem, né? É, e que você tá, pô, tá bem. E outro eu realizei, né? Porque eu tinha um sonho de entrar nas baladas e os caras falaram meu nome. Falavam direto. No Love Story, então, que falaram. Lucas Arão. Entrava lá, os caras metiam o nome, e os caras da imprensa junto. Eu vou te contar, tinha uns quatro caras iam juntos. Era o mesmo grupo. Era vou o falar o nome dos era o bonde, era o bonde. A gente ia pra lá. Aí o que eu fazia? Eu chegava lá, já botava aquilo lá, tinha um carimbo parecendo o Play Center. Aquilo lá, botava aquilo, carimbo e ia embora. Aí eu botou o carimbo, eu entrava. Quando eu entrava, pô, era moleque, cara, tinha o quê? Uns 20. 20 e pouquinho. E meu pô, falava, falar o nome, né? E eu avisava o gerente, ó, fala o nome dos caras aí. Anotava num papel o nome. Ó, os jornalistas, tal, tá, cara, quando falava meu nome, falava os 5 nomes, os 4 caras pra trás e eu. Eu levantava, tipo, uma. Ei, dava tchau, beijo, pra todo mundo dentro do carimbo. E os 4 embaixo, um de sofá, outro na mesa. Tudo que os caras não queriam era aparecer. E você? Porra, meu irmão, você é doido. Falar o meu nome, eu ficava doido. Oh, feliz pra caramba. O Ferdinando tá aqui, falou que a resenha foi demais. Reinaldo Bueno, o Gabriel Douglas falou que concorda, tem que cheirar o pum do brother mesmo. Quê? O Wellington Silva mandou aqui. Eu só tô lendo. Edmilson Souza, Gustavo Tomazelli, o nosso querido Jefferson André, Vinícius Ascari, peita do torcedor, vai ter novidade semana que vem, hein? Peita do torcedor, já vai ter novidade. Peita, né? Isso, peita do torcedor. É, bom. O Gabriel bom Douglas frisar. Tá por aqui. O Guto Franschini também falou que homem Edu de Menezes. Ah, muito obrigado. É isso aí. Eduzão. Sem palavras. Me sigam lá nas redes sociais, @ do Menezes. Isso, segue. Para mais dicas. Obrigado mais essa. Uma vez, meu velho. Nossa, Edu. Obrigado. Sem palavras. Segunda-feira que vem tem mais, tem. 10 horas da noite com Roda Viva, com outro podcast no meio do caminho. Fantástico pode vir também segunda, 10 da noite. Contra tudo e contra posso todos. Posso fazer uma sugestão pra encerrar? Vai. Já que tinha a banda lá do Jô Soares, né? O quinteto. É. Que ele possa tocar só a corneta. Um abraço a todos. Toca, dá aquela cornetada. Vai. Vai, só solta. Vai, menino, no céu. Solta! Não. Solta que vai. Não, não vou peidar. Tchau. É, capaz de peidar e cagar. Tchau! Agora eu vou cagar.